Obrigada. Isso, então estamos de volta para a segunda parte da nossa programação dessa tarde, agora toda ela em português. Vamos ter então um momento de apresentação com o professor Tadeu Weber e outro com o professor Denis Coutinho. Vou apresentar cada um individualmente antes da sua fala. Então, boa tarde de novo para quem não estava conosco antes, na primeira parte da tarde, né? É um prazer e uma alegria a gente poder estar aqui discutindo no amplo campo das teorias da justiça. E então, a nossa fala de agora, a nossa conferência de agora com o professor Tadeu Weber, ele é doutor em filosofia pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul e é professor titular da graduação dos programas de pós-graduação em filosofia e em direito na PUC do Rio Grande do Sul. Tem trabalhado com teorias da justiça, com a temática da dignidade humana e direitos fundamentais, ética, filosofia política, só para dar alguns exemplos. Também é autor de vários livros e vários artigos que envolvem essas temáticas. E o título da conferência que o professor Tadeu vai nos dar hoje é A Crítica de Hegel à Filosofia Moral Kantiana depois de Rawls. Nós temos programado um tempo até às 4h40. Logo em seguida, nós passaremos a palavra para o professor Denis, e em seguida é que passaremos para o debate. Então, muito obrigada por estar aqui conosco, professor Tadeu, e fale contigo. Minha cordial saudação a todos e a todas. Claro, obrigado pelo convite, professor Itamar, Júlia, Cristina, pela organização genial de vocês, pelo esforço. A gente sabe o quanto isso é necessário e foi muito oportuno para todos nós. Bem, as minhas colocações giram em torno de um possível diálogo entre Hegel, Kant, Rawls, né? Uma vez que eu tenho tido muitas publicações, muitas discussões sobre a crítica do Hegel ao Kant, né? Me parece, eu tenho dito já em algumas ocasiões, que a leitura rawlsiana de Kant e, de certa forma, uma apreciação muito oportuna que o Rawls faz da eticidade hegeliana, me parece que dá um trio, né, de um diálogo muito interessante, né? E a questão, no fundo, é pensar o seguinte: como ler, afinal de contas, a crítica do Hegel, que em geral é tão conhecida, né, a Kant, né, a partir da interpretação que o Rawls faz do Hegel e também, evidentemente, da interpretação que o Rawls faz do Kant, né? Sobretudo aqui, queria me referir em alguns aspectos muito breves, né, no que se refere há uma tentativa de talvez reformular algumas críticas que o Hegel faz a Kant a partir da interpretação que o Rawls faz, sobretudo do procedimento do imperativo categórico, né? Alguns aspectos me parecem muito interessantes e muito oportunos. Eu começaria pelo seguinte, né? Rawls faz uma distinção que eu acho muito oportuna, né, para entender a crítica ao formalismo kantiano que o Hegel faz. Qual é a distinção, né, que é conhecida em geral por todos nós? Sobretudo quando ele faz uma distinção entre lei moral, imperativo categórico e o procedimento do imperativo categórico, como nós, em geral, conhecemos. Ou seja, a lei moral é uma ideia da razão, diz o próprio Rawls. Se aplica, portanto, a todos os seres razoáveis e racionais, inclusive a Deus. O imperativo categórico diz respeito apenas aos seres finitos e imbuídos de necessidades. Ou seja, o imperativo categórico mostra como a lei moral se aplica, propriamente dito, né? E, em terceiro lugar, o procedimento do imperativo categórico se refere às circunstâncias em que o imperativo categórico é aplicado e precisa adaptar-se à nossa situação. Cito Rawls: para que o imperativo categórico se aplique à nossa situação, precisa adaptar-se às nossas circunstâncias na ordem da natureza.
O que chama atenção aqui, se me permitem salientar, é a discussão que o Rawls faz em torno da situação, das circunstâncias, e mesmo a questão das leis da natureza. Né? Diante dessa ênfase rawlsiana do procedimento do imperativo categórico, vai aparecer constantemente a pergunta, mas vem cá, em que sentido, então, se pode falar em formalismo da moral kantiana? Né? Teria levado Hegel suficientemente em conta esse tipo de questão levantada por Rawls? É justa a crítica que o Hegel faz ao Kant? Né? Bom, uma rápida colocação apenas, a mim me chama atenção, e pode, pelo menos eu acho que é elucidativo, aquela exposição que o Rawls faz em História e Filosofia Moral, né, sobre o procedimento do imperativo categórico em quatro passos. Todo mundo conhece isso, né, mas eu queria apenas fazer uma referência breve a isso. Lembram? O primeiro passo diz respeito à máxima do sujeito, sujeito-agente. Portanto, princípio subjetivo do querer. Né? Supõe-se, diz Rawls, que essa máxima seja racional, que seja sincera, etc. E tal. E enuncia a seguinte sentença. Devo fazer X na circunstância C, a fim de realizar Y, a menos que Z. Se vocês pegarem essa sentença e pegarem um exemplo que o próprio Rawls dá, mas que tira do Kant, sobre a promessa enganosa. Devo fazer uma promessa enganosa na circunstância C, quais sejam? Estou em dificuldade, preciso de dinheiro. Né? Dinheiro emprestado. Mas sei que não vou devolver, né? Porque não tenho condições para tal. Essas são as circunstâncias que o Rawls descreve como sendo exatamente o contexto no qual a máxima se encontra. O passo 2, como todos sabem, é a generalização do passo 1. Né? O que resulta dali? Uma lei prática, como nós sabemos. Então, todos devem fazer X na circunstância C, aquelas citadas. Aplicando isso ao exemplo da promessa enganosa, o que nós temos? Todos devem fazer uma promessa enganosa na circunstância C. Bom, notem, a lei resultante do teste da universalização nos conduz exatamente ao terceiro passo. Né? Todos sempre fazem X na circunstância C. Pensando em termos de promessa enganosa, né? Todos fazem ou tentam fazer uma promessa enganosa na circunstância C. Né? Nesse passo, nós estamos pensando agora na possibilidade de uma mentira universalizada, elevada ao status de uma lei da natureza. E aí vocês têm o quarto passo, né? Que associa a lei da natureza, o terceiro passo, às demais leis da natureza, já existentes. Né? Ocorre que uma nova ordem natural, diz Rawls, resulta do acréscimo dessa lei do passo 3, as outras leis da natureza. E essa nova ordem natural, Rawls chama de mundo social ajustado. Como nós, me parece uma expressão muito feliz e muito simpática a Kant. A questão é, como se comporta, então, a nova ordem natural com a associação dessa nova lei da natureza? Né? Poderíamos ainda falar em mundo social ajustado? Né? No caso da promessa enganosa do passo 4, né, devemos associar essa lei, todo mundo mente, ao conjunto das leis da natureza. Bom, a conclusão do Rawls nós sabemos, exatamente a mesma do Kant, comentando Kant, o mundo seria inviabilizado. Não é possível pensar uma promessa enganosa universalizada. Bom, eu queria destacar esse ponto aqui, na perspectiva em que nós estamos tratando. Né? Nós não podemos aqui desvencilhar a possibilidade da promessa enganosa da circunstância C, referido ao primeiro passo. Mas aí vem a questão. Se as circunstâncias fossem outras,
Rawls diria, vamos fazer um novo teste de universalização. Né? Mas, reparem, né? O imperativo categórico não vale a prioristicamente. A interpretação mais convencional do Kant qual é? É que ele estaria separando forma e conteúdo, né? Dentro da filosofia moral em geral. Ou seja, a lei moral valeria independentemente do contexto, do conteúdo, das circunstâncias e assim por diante. Conclusão, o peixe que se vende de Kant é que não poderíamos mentir nunca. Ou seja, né, o princípio dever dizer a verdade vale a prioristicamente, independente das circunstâncias. Essa é, em geral, a imagem que se faz do Kant. Com a crítica, com a interpretação do Rawls sobre as circunstâncias, com essa ênfase às circunstâncias, a pergunta é se a crítica ao formalismo kantiano levantado por Hegel não mereceria, de alguma forma, ser revista ou ser reconsiderada. Bom, vejam, o que chama atenção exatamente nessa questão que o Rawls levanta é o procedimento do imperativo categórico. Né? Levar ou não em consideração as circunstâncias no teste de universalização. As circunstâncias são ou não são relevantes na avaliação do valor moral das ações? Kant defendia exatamente que o imperativo categórico vale a prioristicamente. Então, essa é a visão quase que ortodoxa que se vende do Kant. Né? Quer dizer, a verdade deve ser dita independente das circunstâncias. Né? Ou, conforme a argumentação que o próprio, interpretação que o próprio Rawls faz aqui. Né? Bom, isso evidentemente nos reporta a crítica que o Hegel faz ao Kant. Além disso, me parece que nós precisamos lembrar a discussão que o Rawls faz do reino dos fins do Kant. Aquilo que o Apple depois chama de comunidade ideal de comunicação, que o Kant se teria antecipado exatamente com a ideia do reino dos fins. Né? Ou seja, Rawls dá muita ênfase a essa ideia do reino dos fins. Ou seja, ao poder querer que uma máxima se torne lei universal, nós exercemos a função legisladora para uma comunidade moral. Portanto, o contexto moral, as normas de ação, veja bem, as normas de ação, elas não são dadas, mas são construídas. Reparem, aqui, Rawls chama muita atenção para o construtivismo moral kantiano, coisa que me parece que o Hegel dá muito pouca ênfase, ou praticamente ignora na sua crítica feita, evidentemente, a Kant. Quero voltar depois a isso em seguida. Uma outra questão que se poderia levantar aqui é aquela que diz respeito ao problema do interesse, né? De que uma ação moral, na perspectiva kantiana, seja desprovida de interesses. Ora, diz Rawls, né, na sua interpretação de Kant, né, toda ação para Kant é movida por algum interesse, diz Rawls. Cito de novo Rawls. Kant nunca postulou uma ação realizada exclusivamente segundo a razão, se a entendermos como uma ação desprovida de algum interesse que a mova. Rawls, portanto, dá destaque, tá, ao fato de que toda ação tem um objeto ou um objetivo. E é isso que vincula toda ação a algum interesse. Né? Daí a importância de se avaliar a procedência da crítica hegeliana a uma ética formalista e pouco realista, segundo o meu modo de ver, na perspectiva em que está se situando aqui. Bom, não vou fazer aqui uma reconstrução da crítica hegeliana a Kant, né? Mas apenas lembrar dois ou três aspectos mais conhecidos dessa crítica. Todos sabem que Hegel acusa
Kant, de um vazio formalismo. A expressão é dele. Indeterminação abstrata é outra expressão que Hegel usa constantemente na filosofia de direito, inclusive em outros textos, né? E exatamente usa essas expressões para considerar, ou pelo fato de Kant não considerar as circunstâncias em que ocorrem as ações, né? E não levar em conta, ou melhor, só levar em conta a forma da lei e não o conteúdo da lei. Daí, então, o formalismo kantiano denunciado por Hegel. Né? Ou seja, para Hegel, o imperativo categórico não diz o que deve ser feito. Ou seja, não determina um conteúdo moral. Né? E aí ele é muito duro com Kant, dizendo, olha, se você não determina um conteúdo moral, né, e cai numa indeterminação abstrata, né, você pode usar o imperativo categórico tanto para justificar um ato justo como um ato injusto, ou imoral, se vocês quiserem. Ou seja, Hegel entende o teste de universalização, expressão aqui, uso uma expressão rawlsiana, como sendo puramente formal. Né? Ou seja, para Hegel, a moral kantiana é uma moral descontextualizada. A moral do dever pelo dever é descontextualizada. Pensemos nas circunstâncias que o Rawls está insistindo. Será que é justa essa crítica? Né? Segundo Hegel, a não contradição, ou o critério da não contradição, apenas implica ou reduz-se a uma concordância formal para consigo mesmo. O imperativo categórico deveria pressupor, então, um conteúdo moral, para que então se pudesse falar em contradição na sua aplicação. Mas se você apenas tem um formalismo, a forma da lei, para Hegel não existe contradição apenas formal. Né? Contradição só existe se você tem um conteúdo pressuposto e algum ato que se contrapõe a esse conteúdo moral pressuposto. Coisa que não ocorre em Kant, portanto, a contradição fica vazia. Ou seja, diria Hegel, onde nada é dito, nada é contradito. Né? A crítica é muito dura a esse propósito. Bom, né? Por isso que o Hegel reitera, insiste sempre nessa ideia de que a contradição da qual Kant está falando, lá na fundamentação, na crítica de razão prática, ela é uma contradição apenas formal. Né? Bom, o que decorre daí? Veja bem, Hegel reconhece a importância da moral do dever pelo dever, a fim de resguardar a autonomia do sujeito agente. Mas trata-se de uma noção abstrata do dever, uma vez que não há definição de um conteúdo particular a ser determinado. Né? Toda ação exige um conteúdo, coisa que o dever pelo dever não faz. Né? Ora, Kant, com isso, estaria permanecendo no mero ponto de vista formal, né? Ou seja, da moralidade, dever pelo dever, e não passa para o conceito de eticidade na perspectiva kantiana. O que falta exatamente em Hegel, em Kant, é passar da fundamentação subjetiva do dever para as determinações objetivas, que é exatamente o campo da eticidade. Bom, não vou pegar todos os aspectos da crítica do Hegel ao Kant. No texto, por exemplo, sobre as maneiras de tratar cientificamente o direito natural, nesse texto, Hegel é muito duro com Kant, né? Nessa discussão sobre a indeterminação abstrata. Hegel, inclusive, diz que o Kant cai em proposições tautológicas, dizer o mesmo. Tem citações interessantíssimas nesse texto do Hegel, quando ele comenta Kant sobre isso. A vontade, cita o Hegel, a vontade pura do Kant está livre de determinidades. A lei absoluta da razão prática consiste em elevar aquela determinidade à forma da vontade pura, sendo a lei a expressão dessa determinidade assimilada na forma. Ou seja, trocando em poucas palavras, difícil
denso texto do Hegel, né? A lei é uma expressão formal de uma máxima, pura e simplesmente. A lei eleva a matéria à unidade da forma. A lei só diz o que é, ou seja, o que a matéria já dissera. Ora, a universalidade formal não vai além da imediatidade da máxima. A lei resultante do teste formal da universalização seria, portanto, uma proposição analítica e não uma proposição sintética prática a priori, como quer Kant. Kant estaria caindo, sim, em proposições analíticas. O imperativo categórico nada mais é do que uma proposição analítica, segundo a crítica do Hegel. Por isso que o teste formal da universalização, segundo Hegel, só funciona se já for conhecido um determinado conteúdo moral. A devolução de um depósito somente seria obrigação, uma obrigação, se houvesse a vigência de um princípio que prescrevesse tal exigência. Pode-se dizer, aí vem uma pergunta que um hegeliano faria a um Kant nesse contexto. Pode-se dizer que o assassinato é um crime somente sob a alegação de que isso não pode ser universalizado? Ou pode-se dizer que a máxima do assassino não pode ser universalizada pelo fato de já sabermos ser o assassinato um crime? Essa colocação do Hegel me parece muito interessante, né? Comentando essa crítica do Hegel ao Kant, Zweig, um autor coreano, que tem um livro também sobre a crítica do Hegel ao Kant, o Zweig diz assim, ó, nosso julgamento moral precede, desse ato, precede o teste formal da universalização. Nosso julgamento moral é anterior ao próprio teste formal da universalização. Bom, se Hegel tem razão, né? Então se poderia dizer que, nesse caso do teste formal, ele estaria caindo em proposições tautológicas. Né? Se há propriedade, tem que haver propriedade. Se não houver propriedade, então não precisa haver propriedade. O imperativo categórico apenas justifica, né, aquilo que seria a prática vigente numa determinada comunidade ética. Bom, todos conhecem aqui também o comentário que o Honneth faz em Leiden und Bestimmtheit, né, no que se refere à crítica do Hegel ao Kant. Em todas as críticas que o Hegel faz ao Kant, o Honneth diz, olha, pelo menos uma ele acerta. Ele tem algo, ele acerta no algo correto. Que seria aquela objeção contra a cegueira face ao contexto? Cito essa expressão, objeção contra a cegueira face ao contexto, né? A moral kantiana é uma moral descontextualizada, né? Cito aqui Honneth, Hegel diz estar visando com sua crítica, abre aspas, enquanto abstraímos o fato de que sempre nos movemos em um ambiente social no qual aspectos e pontos de vista já se encontram institucionalizados, a aplicação do imperativo categórico permanecerá ineficaz e vazia. Hegel aqui, Honneth aqui endossa Hegel. Continua. Mas, se ao contrário aceitarmos a circunstância de que o ambiente social já sempre nos apresenta traços de deliberação moral, então o imperativo categórico perde sua função de fundamentação. Essa crítica é dura, mas incorpora, de certa forma, a crítica que o Hegel faz ao Kant. Nisso, obviamente, o Honneth concorda com ele, né? Bom, qual é então o papel do imperativo categórico, né? Ele apenas seria para uma justificação da prática vigente, né? Como repensar isso a partir do problema das circunstâncias, né?
Não vou entrar em maior detalhe exatamente sobre isso, né? Mas todos sabem, né, que em sofrimento de indeterminação, né, Honneth discute três modelos de liberdade e mostra exatamente como o modelo kantiano, a liberdade optativa, reflexiva e mesmo a negativa, são insuficientes, né? E mostra como, na eticidade, nós efetivamente realizamos um terceiro modelo, que seria uma liberdade social, assim nós podemos chamar, enquanto tal. Bom, né, o Honneth e o próprio Rawls insistem muito no tema da eticidade, ou seja, na mediação social da vontade livre, né? Quer dizer, em última instância, os princípios de justiça são conquistas da história. Nós estamos falando aqui, diria Hegel, de uma segunda natureza. Vamos acabar com essa conversa de falar em liberdade natural, em justnaturalismo. Não, vamos falar em segunda natureza. Vamos falar em instâncias mediadoras. E elas se dão exatamente no nível das instituições sociais. Né? Essa é a insistência do Hegel, reforçada por Honneth, e insistida por Rawls. Rawls lê com muita simpatia o tema da eticidade hegeliana, dentro dessa perspectiva. Né? Eu posso aqui citar, inclusive, uma frase do Rawls sobre a eticidade hegeliana. A eticidade, diz Rawls, é um sistema de instituições políticas e sociais que expressam e tornam real no mundo o conceito de liberdade. Essa leitura rawlsiana da eticidade hegeliana faz com que o Rawls diga ou atribua a Hegel o que ele chama de liberalismo da liberdade. Né? Rawls lê o Hegel como liberal. Eu, de manhã, dei aula toda manhã tentando provar para os meus alunos que Hegel está na base do comunitarismo. Né? Exatamente a tese oposta do Rawls. Mas precisa reconhecer, né, que o Rawls tem argumentos muito fortes aqui. Né? Inclusive, nesse mesmo texto, na sequência, eu quis entender um pouco melhor, mas o que é um liberalismo da liberdade? Então, o Rawls diz, o meu liberalismo expresso lá em teoria é exatamente isso. Eu aprendi muito de Hegel e Kant nesse liberalismo da liberdade. Né? E diz mais, né, eu entendo aqui, eu interpreto Hegel como um liberal reformista moderadamente progressista. Cito, são expressões que o Rawls usa exatamente nesse texto. Ou seja, Rawls insiste nessa ideia da existência da vontade livre. Né? O que se entende por isso? A liberdade se realiza no mundo social, através de instituições sociais, em um momento histórico particular. Né? Ora, me parece que a gente pode repensar alguns elementos da crítica do Hegel ao Kant a partir dessa leitura que o Rawls faz do Hegel e, digamos assim, dessa leitura que o Rawls faz do imperativo categórico kantiano. Bom, diante dessa acusação, então, de que a ética kantiana é formalista, apriorista e pouco realista, né, como é que nós podemos reagir? Vejam, se as circunstâncias precisam ser consideradas na aplicação do procedimento do imperativo categórico, então a crítica hegeliana ao formalismo da moral kantiana, ou de que há uma separação indevida entre forma e conteúdo da lei moral, pode ser reformulada. As máximas e as circunstâncias, eu queria insistir nisso, as máximas e as circunstâncias são o conteúdo ao qual o teste da universalização se aplica. O teste da universalização se aplica. Né? As formulações do homem confia em si mesmo, o tema da dignidade e o tema da autonomia, terceira formulação do imperativo categórico, me parece que confirmam isso. O conteúdo moral, propriamente dito.
Bom, o que dizer, então, da crítica do Hegel? Me parece que nós precisamos distinguir as condições da inteligibilidade de um ordenamento das condições de aplicabilidade do mesmo. Parece que o Hegel confunde as duas. Condições de inteligibilidade de um ordenamento das condições de aplicabilidade do mesmo. Uma coisa é o enunciado da lei moral. Outra é a sua aplicação, ou aplicação a uma determinada situação. O que deve motivar o sujeito agente é a universalidade da lei, e não as possíveis consequências. É claro que elas não são ignoradas na aplicação da lei, mas não são elas que determinam o valor moral das ações. Rawls está se ocupando aqui da aplicabilidade da lei moral. Ou seja, Rawls faz exatamente com Kant o que faz na sua teoria da justiça. Mostra como é que os princípios se aplicam. Né? Se tem uma teoria ideal e uma teoria não ideal, né? Dessa prerrogativa. Portanto, faz parte da inteligibilidade de um preceito moral levar em conta as circunstâncias. Por exemplo, a verdade sempre deve ser dita ou pode não ser dita em determinadas circunstâncias. O peixe, desculpe a palavra vulgar, que se vende aqui do Kant. Não, validade a priorística do princípio segundo o qual devemos dizer a verdade. As condições que o Hegel acrescenta ao ordenamento moral, me parece que são supostos óbvios da inteligibilidade do mesmo. Né? Eu acho que o Rony concordaria com isso. Ou seja, para sermos um pouquinho mais concretos, o que a prescrição deve dizer a verdade diz é que para um ser racional em geral, é dever dizer a verdade em certas circunstâncias. Será então dever para todos os seres racionais dizer a verdade em iguais circunstâncias. Se é para proteger o inocente, aquele princípio permite uma exceção. Claro que aquele exemplo do Kant, que todo mundo conhece, né, sobre o suposto direito de mentir por amor à humanidade, é um exemplo infeliz. Obviamente, exemplo infeliz. Por quê? Porque nessa situação, todos podem abrir uma exceção. Logo, não é mais exceção. Para proteger a vida inocente, todos podem faltar com a verdade. Trata-se de uma circunstância que pode ser universalizada. O procedimento do imperativo categórico indica como a lei moral se aplica. Uma exceção não invalida a lei. Ela apenas mostra que ela não é absoluta. Mas nesse caso, então, Kant não cairia num mero legalismo. É preciso insistir em que apenas o procedimento é dado. O procedimento não é construído. O que é construído é o conteúdo moral. Falamos lá da autolegislação da razão, na terceira formulação do imperativo categórico. Então, o construtivismo moral se refere a isso, não ao procedimento, tal como também a posição original não é construída. Né? Também é dado. Não se cumpre, portanto, a lei pela lei, né? Mas se cumpre a lei exatamente a partir do conteúdo que lhe é próprio, na perspectiva kantiana. A questão me parece a seguinte, então, voltando às circunstâncias, é um dever devolver um empréstimo na circunstância C? Isto é, estou em dificuldade e preciso de dinheiro. Prometo devolvê-lo, mesmo sabendo que não poderei fazê-lo. Nas circunstâncias citadas, a resposta de Kant é clara. Devemos devolver o que foi prometido. A questão é saber se Kant admitiria situações nas quais é possível faltar com a verdade. Eu já tentei achar textos em Kant onde, afinal, Kant admite ou não admite que a verdade possa não ser dita? Me dê algum exemplo, Kant,
Mas tu não faz isso. Bom, segundo a interpretação de Rawls, segundo a leitura de Rawls, da aplicação do imperativo categórico, portanto, do procedimento vinculado às suas circunstâncias, essa hipótese é possível, ou deve ser possível, né? Caso contrário, não faria sentido falar em circunstâncias C, como ele faz lá no começo da aplicação em quatro passos, né? Mas simplesmente deveríamos admitir, então, que a verdade deve ser dita, e isso vale aprioristicamente. Não, não vale aprioristicamente, vale em determinadas circunstâncias, né? E esse é o ponto central da releitura que se deve fazer da crítica do Hegel ao Kant a partir da interpretação do Rawls, segundo o modo de ver. Se a interpretação do Rawls faz algum sentido, então devem existir circunstâncias em que posso mentir. Por exemplo, a de proteger a vida inocente. Mas não é só quero pegar esse exemplo, já está muito lavado, né? Mas nós podemos pegar aqui estado de necessidade. Podemos pensar aqui em mínimo vital, né? Quando estão em jogo condições básicas de vida digna. Nessas situações, condições de sobrevivência, eu poderia faltar com a verdade? Isto é, vou pedir um dinheiro emprestado aí para o Denis, que eu sei que tem muito, mas não vou devolver. Sei que não vou poder devolver. Mas é uma questão de mínimo vital. A pergunta é, nessas circunstâncias, eu poderia faltar com a verdade em relação a uma situação bem concreta? Bom, as circunstâncias, me parece, que determinam a universalização ou não da máxima. E nisso Rawls é importante na leitura do Kant. Além do mais, Kant está preocupado, melhor, está pressupondo um determinado conteúdo moral, tão reivindicado por Hegel, o princípio do dever de dizer a verdade. Logo, nessa perspectiva, não me parece que Hegel, ou Kant, melhor, cai num vazio formalismo. Num vazio formalismo. Tá? Me parece que nós temos que atenuar essa crítica do Hegel a partir da interpretação que o Rawls faz. Bom, aplicar o procedimento do imperativo categórico, o teste da universalização, significa especificar as circunstâncias. Um novo conteúdo moral é construído. O procedimento mostra como o imperativo categórico se aplica à nossa situação. Ou como diz Rawls, cito Rawls, esse procedimento especifica o conteúdo da lei moral, tal como se aplica a nós enquanto pessoas razoáveis e racionais, de modo natural, não, do mundo natural, dotadas de consciência e sensibilidade moral e afetadas, mas não determinadas por nossos desejos e inclinações naturais. Notam como Rawls chama a atenção de uma coisa que o Kant lembra só lá na doutrina do direito. Né? Só na doutrina do direito. Estão me ouvindo? Está tudo ok? Só para avisar, tem mais uns 5 minutos. Ah, perfeito. Obrigado, Ilse. Bom, notem que o Rawls chama de uma coisa interessante aqui. As nossas ações podem ser influenciadas e afetadas, mas não determinadas. Né? Normalmente, nós falamos de uma vontade pura. Essa noção, essa ideia que se vende do Kant, desse purismo, me parece que aqui tem uma ressalva interessante, né, a partir do Rawls, né, segundo o meu modo de ver. E por isso ser citados vários exemplos para mostrar exatamente isso. Bom, vejam, é claro que Kant deixa explícito que a promessa enganosa não poderia fazer parte do conjunto das leis da natureza, que compõem o que Rawls chama de mundo social ajustado. Se a promessa enganosa se tornasse lei da natureza, o mundo social seria inviabilizado. No entanto, a interpretação de Rawls mostra que se trata de uma promessa em determinadas circunstâncias,
as circunstâncias se. Ora, isso não invalida o princípio de que a verdade deve ser dita. Ela só não pode ser dita, ou ela só pode não ser dita, em determinadas circunstâncias. Bom, mas isso mostra que não há uma validade a priorística do princípio de que nós devemos dizer a verdade. O problema é que Kant, quando se refere ao tema da verdade e ao tema do suicídio, os dois primeiros exemplos, chama isso de deveres perfeitos, né? E distingue depois de deveres imperfeitos. E aí vocês têm um problema. Por que nos deveres perfeitos eu não posso nem pensar, nem querer, sem cair em contradição? Né? Tanto no suicídio, como no caso da violação da verdade. São deveres perfeitos, ou para consigo mesmo, ou para com os outros. Né? Nesse caso, são deveres para consigo mesmo. Né? No caso, suicídio é um dever para consigo mesmo. Né? Bom, me parece que essa é uma discussão interessante que merece ser retomada a partir dele. Uma última observação ainda, diz respeito à crítica consequencialista. É conhecida toda a discussão de que ele faz uma crítica consequencialista a Kant. Bom, que, afinal de contas, é desdobrado. Né? E, portanto, que Kant ignora as consequências. Ora, a posição de Kant é clara. Não é o cálculo de possíveis consequências que confere valor moral às ações, mas a motivação das mesmas. Patton, famoso comentarista de Kant, né, no livro De Categorical Imperativo, eu acho um livro muito didático, diz o seguinte: Kant está correto em dizer que a expectativa das consequências não pode ser o fundamento determinante de uma ação, se ela é para ter valor moral. O homem bom pergunta se a máxima de sua ação pode ser querida como lei universal. A máxima tem a seguinte forma, na interpretação de Patton: se estou em certas circunstâncias, realizarei uma ação provavelmente dentro, tendo em vista certas consequências. Como poderíamos agir se ignorássemos que toda ação tem consequências? Aqui eu estou comentando a interpretação do Rawls agora. Todavia, não julgamos nossas consequências, não julgamos nossas ações como corretas ou incorretas em vista das consequências. Ocorre que existem consequências necessárias e consequências contingentes. As consequências necessárias são inerentes à própria ação, explicitam a própria natureza da ação. As consequências contingentes são totalmente imprevisíveis. O teste da universalização quer verificar se determinada ação é compatível com a natureza da lei universal. Cito de novo Patton: um homem bom visa as consequências por causa da lei. Ele não obedece à lei simplesmente por causa das consequências. Bom, a partir disso, a gente entende como, com a crítica do Rawls, né, ou a leitura do Rawls, do Kant, passando por Hegel, nós podíamos dizer que o Rawls, ele deu substancialidade ao imperativo categórico kantiano. E isso me parece que passou por Hegel. Como eu tenho dito em outra ocasião, me parece que Rawls entendeu a crítica que o Hegel faz a Kant. Né? E é preciso passar por Hegel para entender, afinal de contas, em que medida Rawls é ou não kantiano, dentro dessa perspectiva. Obrigado. Obrigada, Tadeu, pela sua fala instigante. Eu estava aqui nos bastidores indicando o tempo aqui, esse trabalho chato sempre, né? Mas obrigada. E agora, então, passo a palavra para o Denis Coutinho, que é doutor em filosofia pela Pontífica Universidade Católica do Rio Grande do Sul, no PUC, né?
e é professor do programa de pós-graduação em filosofia na Unicinos, na Universidade do Vale do Rio dos Sinos. Temas que de pesquisa dele, entre vários, tem a racionalidade prática, normatividade e justificação, teorias da justiça e das virtudes, responsabilidade moral e punição. Também é autor de vários livros e artigos que envolvem esses temas. E o título da conferência do Denis para nós hoje é Equilíbrio Reflexivo e Conhecimento Moral. Então, muito obrigada também por poder estar aqui conosco hoje. E tens, então, 40 minutos também de fala. Uma boa tarde a todos e a todas. Inicio agradecendo exatamente aqui o convite do Nitamar e da Júlia para participar do evento e já parabenizo-os pela organização de um evento extremamente importante que visa refletir sobre a influência e a importância da teoria da justiça de Rawls, né, especificamente a partir dos 50 anos da publicação da sua obra mais conhecida, que é uma teoria da justiça. O meu objetivo dessa apresentação é investigar sobre o escopo do equilíbrio reflexivo, do método do equilíbrio reflexivo, e pensar se estar em equilíbrio reflexivo significará, não é, alguma aproximação com o que nós pensamos que é o conhecimento moral. Eu vou refletir, claro, particularmente o papel desse método na própria teoria da justiça como equidade do Rawls. Eu vou iniciar exatamente mostrando, procurando mostrar a grande influência desse método na filosofia moral e política e também na filosofia do direito, né, que veio na segunda metade do século XX e ainda é extremamente influente. Feito isso, eu vou partir exatamente para analisar a influência do equilíbrio reflexivo, né, dentro da teoria da justiça do Rawls, em duas partes, pensando, exatamente expondo, né, a distinção entre o equilíbrio reflexivo estreito e amplo, isso nas primeiras obras do Rawls, que é o artigo Outline of Decisions, Procedure for Ethics, a obra magna, Theory of Justice, e também um artigo que é muito importante, que ele trata, né, dessa distinção entre equilíbrio reflexivo estreito e amplo, que é o Independence of Moral Theory, independência da teoria moral. E depois vou procurar mostrar a distinção entre o equilíbrio reflexivo geral e pleno, general e full, né, nas obras, nas últimas obras, então, Just as Fairness, Political Liberalism, e também o Resposta a Habermas, Reply to Habermas. Feito isso, eu vou procurar refletir, não é, ou procurar defender, digamos assim, a validade do método do equilíbrio reflexivo como bastante adequado para a obtenção da objetividade, não é, das crenças éticas, podendo ser visto, podendo ser tomado como um tipo de conhecimento moral, não é? Claro, não conhecimento moral tomado como interpretado na tradição, que vem a partir de Platão no Teeteto, como crença verdadeira justificada, mas algo como uma crença justificada em equilíbrio reflexivo amplo. Até porque isso é textual, no independência da teoria moral, Rawls deixa muito claro, não é, que a questão sobre o conhecimento moral é extremamente complexa. Primeiro porque, quando nós estamos falando de crenças morais, nós vamos lidar com conceitos como bom, correto ou justo, no caso da justiça como equidade, que não tem contraparte na natureza, né? Então é muito difícil você pensar em juízos morais como verdadeiros, como estabelecendo alguma correspondência à natureza. Mas, evidentemente, né, isso não implicará em ceticismo ou em relativismo, como é uma das acusações, digamos assim, bastante conhecidas do método do equilíbrio reflexivo, que são duas, sobretudo, conservadorismo e relativismo. Mas eu me refiro a elas, então, quando analisar a teoria da justiça do Rawls. Eu vou pedir licença e vou compartilhar a tela com vocês, que eu vou usar uns slides que eu acho que vai facilitar a exposição. Só confirme se estão vendo meus slides, por favor. A Júlia já confirmou aqui que está tudo ok.
Pessoal, a influência do método equilíbrio reflexivo, e o método equilíbrio reflexivo, ele é entendido, sobretudo, como uma justificação das crenças morais dos agentes. Eu tenho, eu acho que é possível também nós pensarmos no equilíbrio reflexivo como uma justificação coletiva, enquanto cidadãos de uma determinada sociedade. Mas, de forma tradicional, todos os comentadores acabam aceitando que, bom, quando nós estamos falando de equilíbrio reflexivo, nós estamos falando de uma justificação em primeira pessoa, como um determinado agente pode justificar determinadas crenças que ele tem, como, sei lá, que a intolerância religiosa não é razoável, é incorreta ou é injusta, não é? E é extremamente interessante, porque passados 50 anos da publicação da teoria da justiça do Rawls, da Theory of Justice, a gente pode constatar, né, que seu impacto foi arrasador, tanto na filosofia moral como na filosofia social e política. E não apenas pela defesa do seu modelo contratualista, que é bastante conhecido, né, para justificar princípios morais, então princípios de justiça, para ordenar a estrutura básica da sociedade, as principais instituições políticas, econômicas, sociais, ao ponto que nós vamos ter ali princípios como da igual liberdade, igualdade equitativa de oportunidades, mesmo princípio da diferença, o que nós conhecemos como um modelo liberal igualitário, liberal social, mas também em razão do método para justificar as próprias convicções morais dos agentes, né? Esse é o método de equilíbrio reflexivo. Então, eu não vou aqui falar sobre o modelo contratualista do Rawls, mas eu procurarei ressaltar, não é, este método específico, né? Em que pese a controvérsia do método, e desde a publicação de uma teoria da justiça Rawls, tanto Brandt, Harrell, Singer, né, já rapidamente fizeram uma série de críticas a esse método, né? Porque basicamente, como eles entenderam esse método, a ideia da justificação dos princípios se daria pela coerência com as próprias convicções ponderadas dos agentes, quer dizer, que seriam aquelas convicções morais que nós temos grande confiança. Então, eles disseram, olha, mas isso aqui, em primeiro lugar, parece implicar em conservadorismo, porque se você vai justificar um princípio de justiça, como é igual liberdade, igualdade equitativa de oportunidades, porque ele é coerente com seus juízos morais ponderados, na verdade, você tem um processo de circularidade, você sempre vai, não é, justificar um princípio a partir do seu juízo. Mas, então, você não vai nunca rever esses juízos ponderados, vão ser sempre, digamos assim, referidos ao contexto moral no qual os agentes estão. Isso seria puramente conservadorismo. E tem um aspecto da revisibilidade das crenças, que é exatamente, né, dizendo que quando você que o papel do agente moral é revisar as crenças quando dá incoerência entre princípios e juízos ponderados, e que isso implicaria em relativismo, porque você não teria um fundamento último do qual, não é, você tomaria ali como crenças básicas para a justificação dos princípios. Bom, então, em que pese essa controvérsia, eu procurarei responder melhor no texto Independência da Teoria Moral, o equilíbrio reflexivo se tornou o método por excelência, tanto na ética normativa como na ética aplicada, bem como na filosofia social e política, e até na filosofia do direito, sobretudo se nós pensarmos a influência do método numa teoria como na do Dworkin, que é extremamente, não é, relevante e extremamente importante ainda hoje, não é? O ponto central do método é deixar de lado as questões controversas sobre o significado e verdade, não é, dos conceitos e também dos juízos morais, e também deixar de lado aquela controvérsia ontológica sobre existem propriedades éticas, propriedades morais, ou não existem propriedades éticas, como sendo aquela grande questão metaética. Ah, se não existem propriedades éticas como fatos básicos, ah, então isso implicaria em relativismo. Parece que todas as nossas avaliações de responsabilidade, não é, perderiam a sua força. E se elas existem, seria exatamente difícil provar a existência delas, porque falar de propriedades morais como bom, correto ou justo, isso não tem, não é, correspondência na natureza. Mas veja, o método equilíbrio reflexivo deixa tudo isso de lado. Deixam questões sobre filosofia da mente de lado, sobre a questão de identidade pessoal, essa questão semântica do significado dos conceitos morais, ou até a questão epistemológica, se de fato eu posso conhecer
o que são verdades objetivas e sobre a existência ou não de propriedades morais, procurando exatamente fazer o quê? Identificando a objetividade moral de forma inferencial, não é? Onde nós vamos procurar estabelecer uma justificação moral não a partir de um fundamento último, mas a partir da coerência entre crenças morais de um lado, princípios morais de outros, e crenças não morais, como crenças científicas. A ideia é que quando nós formarmos um sistema coerente de crenças morais e não morais, princípios morais, teorias, podem ser teorias científicas ou teorias morais ou políticas, nós então encontramos, não é, uma melhor forma de encontrar a objetividade, não é, nas crenças morais. Basicamente, a ideia é que o equilíbrio reflexivo é um ponto final num processo deliberativo, em que a gente busca refletir, dizendo assim, qual seria a ação correta, ou quais são os princípios adequados, por exemplo, os princípios de justiça social, ou como justificar a punição. Por exemplo, Rawls faz isso num artigo que eu gosto muito, que é o Two Concepts of Rules, dois conceitos de regra, que ele aplica ali o equilíbrio reflexivo para poder dizer, bom, que tipo de princípio nós poderíamos formular que justificaria a punição? E esse princípio que ele formula é coerente com juízos morais ponderados que dizem que é injusto punir um inocente, mesmo considerando que é adequado que a punição evite futuros crimes, né? Que seria o aspecto preventivista. Eu acho que esse texto é muito esclarecedor para ver o equilíbrio reflexivo na prática. Então, é isso que eu vou procurar fazer em todo momento, procurar mostrar que o equilíbrio reflexivo, na verdade, é um certo método para nós deliberarmos como decidir numa situação difícil em que nós não temos certeza qual seria a melhor conduta, não é? Ou qual seria a melhor, enfim, melhor linha de ação ou decisão e etc. E a ideia é que ela vai ser um ponto final nesse processo deliberativo em que nós refletimos sobre e podemos revisar também as nossas crenças. Como dito pelo Scanlon, num artigo dele que está no The Cambridge Companion to Rawls, que é Rawls on Justification, ele diz, ele é o único método defensável em questões morais, sendo as outras aparentes alternativas puras ficções, não é? Puras ilusões. Fundamentalmente é isso. Não é? A ideia central do método é de estabelecer um confronto entre os nossos juízos morais particulares, que nós temos intuitivamente, muitas vezes temos grandes convicções, não é? Fortes convicções a respeito de juízos morais, não é? Princípios gerais e regras e práticas morais. E a ideia é que nós deveríamos modificar quando da existência de alguma incompatibilidade entre elas, até que se tenha alcançado um padrão normativo consistente e coerente. Em termos rawlsianos, não é? Quando nós encontrarmos um equilíbrio reflexivo entre essas crenças, princípios e teorias, nós temos, então, um modelo de justificação, não é? Mesmo de justificação pública, que é exatamente a forma de pensar a justificação que Rawls começa a defender a partir do liberalismo político. Eu acho que nós temos várias características aqui que são extremamente importantes do método. A característica que eu acredito que é central é a ideia da revisibilidade das crenças. E eu acredito que essa característica básica ou central, ela é fundamental para os propósitos de Rawls, que é pensar em como justificar princípios de justiça para uma sociedade que é democrática e é plural, que tem uma pluralidade moral, uma pluralidade, inclusive, de ideologias políticas e de várias concepções religiosas. Então, parece que essa perspectiva, né, da justificação está ligada a uma certa disposição do sujeito em encontrar uma ordem de coerência entre as suas crenças e outras crenças, né? Então, as minhas crenças, as crenças dos outros, então, crenças que nós vamos encontrar em teorias científicas, que são aceitas pela comunidade dos cientistas, princípios políticos, ou princípios morais e políticos, como da liberdade, da igualdade, tolerância, democracia, que são validados pela nossa própria tradição social, né? Mas veja, parece que aqui a ideia-chave é dizer que nós estamos num processo indefinido, né? Porque sempre novas crenças podem aparecer. No momento que eu
justificam crenças a partir de determinados princípios, ou, por exemplo, princípios a partir de determinadas crenças, agora esses princípios me obrigam a rever determinadas crenças que eu acharia ou que eu tinha uma certa confiança nelas. Eu já dou um exemplo a esse respeito, não é? Mas a revisibilidade das crenças, acredito que é fundamental. O Nielsen tem um verbete chamado equilíbrio reflexivo que ele aponta outras características que eu acredito são também muito importantes. Não é? Falibilidade, evidentemente, não é? Seria um modelo anti-absolutista, não é? Que se contrapõe à ideia de um fundamento último, então antidogmatista também, um método holístico, porque na verdade você encontra a justificação, não é? Por uma coerência de um sistema amplo de crenças, é pluralista e construtivista também. Em que pese a forte influência do método na filosofia moral, evidentemente a criação do método não foi do Rawls. Né? Esse método Rawls identifica que alguns filósofos já estavam utilizando. Um deles é o Nelson Goodman, que textualmente o Rawls faz referência a ele, né, no Fact, Fiction and Forecast, de 55. E aqui o Goodman está pensando o quê? Como justificar princípios da lógica, por exemplo? Bom, é a partir das próprias inferências práticas que nós fazemos. A ideia é que, para recusar um fundamento último de princípios da matemática ou princípios da lógica, nós vamos encontrar a ideia de um equilíbrio aqui, né? Então, justificar as regras inferenciais em lógica pelo equilíbrio, como, né, nós julgamos serem inferências aceitáveis em um conjunto significativo de casos. Assim, aquela ideia que princípios de inferência dedutiva seriam justificados por sua conformidade com as próprias práticas dedutivas. Né? Aqui uma ideia que eu acho que é central, não tinha comentado antes, né? Esse método claramente se contrapõe a dois modelos ou duas teorias muito conhecidas em ética e filosofia política, que é o naturalismo e o intuicionismo. Né? Porque, veja, no modelo intuicionista, a metodologia é dedutivista. Você parte de determinadas, então, intuições morais, como, sei lá, é errado torturar bebês por diversão, a crueldade é errada, alguma coisa nesse sentido, e dali você vai procurar formular princípios, como devemos respeitar a dignidade humana, algo nesse sentido. Mas aí, claramente, você tem um modelo dedutivista, certo? Qual o problema? O problema é o dogmatismo com esses axiomas iniciais. Você tem que tomar como dogma, então, que é errado, torturar bebês por diversão, ou é errado sempre a crueldade, ou etc. Né? Se fosse um conteúdo bem mínimo, isso até seria até possível. Né? Posso até admitir que a gente poderia considerar como adequado, né, axiomático, que a crueldade é algo errado, ou a crueldade a crianças, e etc. O problema é quando a gente começa a ampliar esse escopo. Aquilo que poderia ser o axioma dentro de um determinado grupo de um período histórico, isso pode ser extremamente questionável a partir de um outro modelo histórico. Bom, e parece que esse método também vai evitar o outro problema, uma outra metodologia que seria indutivista, que é do naturalismo. Você parte de determinados fatos, que também são considerados, evidentemente, não é, crenças básicas, como, sei lá, no modelo darwinista, por exemplo, a cooperação é a base da nossa espécie social. Dali você vai, então, né, procurar estabelecer uma inferência de determinados princípios. Devemos cooperar, porque a nossa própria base natural é cooperativa. Mas, volto a dizer, você continua tendo um certo problema aqui, que é tomar esses fatos morais básicos, nesse caso, ou fatos naturais, como dogmáticos. Enfim, eles não são construídos. E aqui a ideia brawlsiana, como nós sabemos muito bem, pela adoção do seu modelo construtivista, a ideia é que fatos morais não são propriamente nem naturais e não são intuídos, né, pela nossa capacidade racional, mas são construídos. Bom, e aí vem a posição original como método de construção. Evidentemente, eu quero chamar a atenção dessa proximidade, evidentemente, também, né, do seu construtivismo com o método equilíbrio reflexivo. Mas eu queria fazer referência a um artigo, um texto que eu acho muito interessante, né, do Gilbert Hammond, que aponta três tendências
na Filosofia, Moral e Política. Esse texto é de 2003, se eu não me engano. Né? Não é mais ou menos por ali. Então, ele identifica três modelos. Um é o modelo do equilíbrio reflexivo. Tá? Os outros dois modelos é o intuicionismo e naturalismo. Por isso que eu já estava aqui fazendo referência a ele. Né? Então, o Harman identifica que o modelo holístico e antifundacionista do equilíbrio reflexivo consta como uma das principais tendências em filosofia moral e política dos últimos 50 anos. Então, ele está pensando a partir aí da publicação da Teoria da Justiça do Bloch, então, a partir da década de 70, não é? Que usou a estratégia qual? E usa a estratégia de harmonização dos juízos particulares e os princípios morais entre... Não é? Juízos particulares e os princípios morais, tendo exatamente uma tentativa clara de alcançar um ajuste mútuo, essa ideia da coerência. Não é? O ponto central do método é exatamente dizer que ao invés de reivindicar um tipo de intuição, ou de dogma, ou de crenças básicas, defende que nós podemos encontrar uma justificação objetiva, né, das crenças através da correção das nossas intuições ponderadas sob certos casos particulares, pela coerência com certos princípios gerais e vice-versa. Ele dá vários exemplos aqui, né? Esses aqui eu acho que eu vou até interromper um pouquinho aqui o compartilhamento para a gente comentar um pouco melhor esses exemplos, mas eu acho que se nós pensarmos então nessa contraposição entre intuicionismo e naturalismo, né? Meta-equilíbrio reflexivo diz que, olha, né? Nem dedutivismo, nem indutivismo. Né? Quer dizer, o método pode partir indutivamente de crenças básicas, ou como no liberalismo político, que Brawls parte das próprias crenças políticas de sociedades democráticas, né? Que dão valor à democracia, à tolerância, respeito à liberdade de expressão, à liberdade de consciência religiosa, defender a igualdade, para postular princípios. Mas também, se você quiser, você pode partir de princípios que são construídos a partir de um modelo, né, de simetria das partes na posição original e ver que juízos ponderados seriam expressos por esses princípios. Por isso que muita gente, no meu entender, confunde a metodologia Rawlsiana dizendo que ela é uma ou outra, ou ela seria só indutivista ou dedutivista. De fato, o método do equilíbrio reflexivo é uma coisa e outra, depende do momento, você pode, né, usar a indução, pode usar a dedução. O ponto é que nunca você vai ter o ponto último do qual nós apresentaríamos, volto a dizer, crenças básicas, que seriam o fundamento da justificação. Mas o Harman é interessante nesse texto, que ele dá vários exemplos aqui, como nós estávamos comentando. Um deles, é claro, evidentemente, a própria teoria da justiça do Rawls, né, bastante já conhecido. A outra teoria da qual ele faz referência é a teoria de Dworkin, né, que compreende o direito como integridade, ou a partir do seu método interpretativo, e claramente isso. Ele faz referências lá ao Laws Empire, né, o Império do Direito, e o Justin Hobbes, se eu não me engano, mas se nós olharmos também esse texto de 2003, né, se nós olharmos um dos últimos livros do Dworkin, que é o Just for Hedgehogs, Justiça para o Bispo, lá claramente, num capítulo que ele trata sobre responsabilidade moral, ele usa o método. Claro, ele fala assim, nós devemos filtrar aquilo que nós tomamos como correto, aquilo que seria o emocionalmente correto, isso e aquilo, por as nossas convicções morais ponderadas. Aí ele usou o termo, né? Na tradução em português, inclusive, vai aparecer a ideia do equilíbrio reflexivo, né? Então, a justificação, como é que nós podemos justificar determinadas, inclusive, decisões judiciais, é através da sua coerência com princípios políticos, com crenças morais ponderadas, como para Dworkin é errado torturar bebês por diversão, né? E também por uma tradição que a própria Constituição nos dá, também com uma série de casos, né, precedentes que nós podemos utilizar como base para ver se nós formamos um sistema coerente de crenças. O Harman também faz menção que o modelo naturalístico de ética das virtudes do McDowell usaria exatamente esse mesmo método de equilíbrio reflexivo e quase que toda a teoria das virtudes. Ele cita Herthausen, por exemplo, o Rampsheim, né? Enfim, eu não vou aqui falar sobre tudo isso, né? Além do Harman, eu também colocaria outros autores aqui, por exemplo, o modelo neocontratualista do Scanlon, claramente faz uso do método de equilíbrio reflexivo.
O neopragmatismo do Putnam e do Hort claramente faz uso do método equilíbrio reflexivo. Mas não é só, então, na teoria normativa. Também na ética aplicada se faz um grande uso desse método. Não é à toa que um dos textos mais usados na bioética é um livro chamado, né, Principles of Biomedical Ethics, Princípios de Biomédica Ética, do Beauchamp e Childrens. Né? Ali, claramente, eles falam que a justificação, como é que nós podemos justificar, sei lá, o aborto é correto ou não, né, se a eutanásia é correta ou não, melhoramento humano, é através do método de equilíbrio reflexivo. Então, a ideia, né, o objetivo do equilíbrio reflexivo é produzir um equilíbrio entre as crenças, crenças morais, crenças empíricas e teóricas, fazendo um ajuste constante e buscando a coerência entre elas. De forma que as intuições morais, para eles, deveriam ser coerentes com os princípios. Aí os princípios que eles formulam, né? Como o princípio da autonomia, o princípio da justiça, da benevolência e da não maleficência. E isso ainda tem que ser coerente com uma série de virtudes, com a virtude do cuidado, virtude da compaixão, virtude do discernimento, da confiabilidade, da integridade. E também com as teorias morais, como a teoria utilitarista, deontológica, utilitarista e a ética do cuidado. Ele não fala da ética das virtudes, mas fala da ética do cuidado, que é um tipo de ética das virtudes. Inclusive, eu me deparei há pouco tempo com um artigo muito interessante do Savulescu, que é diretor do Centro IRIR em Oxford, que é um centro de ética aplicada, fazendo uso do método. Olha como é que chama o artigo. Né? Equilíbrio reflexivo coletivo na prática. Reflective Equilibrium Practice. Ele usa o método equilíbrio reflexivo para pensar como é que nós devemos programar os carros autônomos, os veículos autônomos. Tem toda uma discussão sobre isso. O Google e o Uber estão investindo pesadamente na ideia de ter carros autônomos. Não precisar de motorista, o carro vai sozinho. Mas para isso tem que ter uma inteligência artificial. O problema é saber, por exemplo, se falta freio no carro, né, e ele vai atropelar, sei lá, duas pessoas, e ele pode desviar e atropelar um cachorro, ele deve fazer isso ou não? Então tem uma série de dilemas que foram investigados, sobretudo no MIT, né, através de um programa online chamado Moral Machine. Não sei se vocês já fizeram, já viram esse programa. Está acessível, vocês podem entrar e fazer. Então, eles acumularam uma série de dados no mundo inteiro, vendo como é que as pessoas deliberavam nesses casos dilemáticos. Né? E aí formularam que, bom, os carros deveriam ser programados a partir dessas, enfim, decisões que as pessoas tiveram e eles computaram e fizeram. E o Savulescu vai dizer, não, isso é incompleto, porque muitas das nossas decisões são enviesadas, né? são alvos fundamentadas em preconceitos e etc. E assim por diante. Então, eles dizem, vamos usar um método do equilíbrio reflexivo. Se isso que foi, digamos assim, coletado pela máquina moral for coerente com determinados, então, teorias morais, aí ele usa a teoria deontológica, a teoria utilitarista e a teoria contratualista. Ah, bom, então nós podemos validar. Só para vocês verem a influência do método. Esse artigo do Savulescu saiu em 2021, então ele é extremamente atual. Eu diria, o método equilíbrio reflexivo ainda é o método central em filosofia moral, em filosofia política, mesmo que a gente não use o termo, como é o caso de Dworkin. Em um momento ele fica dizendo que ele está usando o método do equilíbrio reflexivo, mas de fato está. Né? Deixa eu voltar aqui o compartilhamento, senão eu acho que eu vou demorar demais. Vou voltar aqui. Bom, entrando então no uso do equilíbrio reflexivo, né? Propriamente na teoria do Rawls, né? Evidentemente, Rawls vai ser o primeiro aqui a dar o nome, a batizar o método como equilíbrio reflexivo e fazer o uso, né, que estava sendo utilizado na filosofia da lógica, da matemática, como eu comentei com Goodman, também com uma epistemologia naturalizada, como Quine estava trabalhando, mas aí vejo, não era na ética propriamente, e ele pega essas duas referências, tanto do Quine como do Goodman, e aplica em filosofia moral, quer dizer, ele aplica na ética normativa, mais especificamente sobre um domínio mais particular da moralidade, que é o da justiça social. Como nós sabemos, a teoria de Rawls não trata daquilo que é o certo e errado
de um ponto de vista absoluto, mas daquilo que é o certo e o errado de um ponto de vista social. Quer dizer, os princípios devem orientar a estrutura básica da sociedade. Acho que nós podemos entender melhor esse método pensando que ele funciona em três estágios. Né? Então, se inicia identificando um conjunto de juízos morais ponderados, que é aquele que nós temos, então, uma grande confiança, que a gente proferiria, né, sem estar estressado, sem estar numa situação realmente tensa e etc., né, sendo juízos morais que parecem incorretos sob condições adequadas, né, que não estariam influenciados por condições distorcidas. Como eu digo, uma tensão, um estresse ou medo poderia ser uma distorção. Os exemplos que Rawls dá na teoria da justiça é a ideia de intolerância religiosa e a discriminação racial são injustas. Se nós temos uma grande confiança, né, que intolerância religiosa e discriminação racial são justas. Esse é o ponto de partida. E se tenta formular princípios a partir da coerência com esses juízos ponderados. Né? E a ideia é que esses princípios expressam esses juízos ponderados. E os princípios, como você sabe, é o de liberdade, igualdade equitativa de oportunidades, o princípio da diferença, o princípio do bem comum. Né? E, claro, que a ideia é que, em caso de divergência, o que a gente deve fazer? A gente deve ou revisar os juízos ou revisar os princípios. É interessante pensar que é isso mesmo. Né? Quer dizer, a metodologia que Rawls nos oportuniza é dizer que a todo momento nós poderíamos formular outros princípios de justiça, ou acrescentar um terceiro, ou tirar um, né, colocar um outro, porque exatamente determinados juízos ponderados vão aparecer. Né? Aqui, vejam, são exemplos que ele está dando do final da década de 60 para o início de 70. Hoje, de repente, nós temos uma confiança em outros juízos morais. Né? Continuamos com essa confiança em respeito da tolerância religiosa, né, ser boa, da discriminação racial, sexual, de gênero, ser errada. Né? Mas hoje nós podemos acrescentar outros. Mas a ideia é que, em caso de divergência, nós deveríamos ou revisar os princípios ou juízos para obter a consistência. Né? Deixa um exemplo aqui. Julgar, imagina que alguém concorde até com os princípios de justiça como formulados na teoria da justiça, não é? Mas ele acha que a taxação progressiva fere direito de propriedade. Quer dizer, o cara leu a teoria da justiça, concorda com os dois princípios de justiça, mas não gosta de pagar imposto. Mas não gosta de pagar imposto progressivo. E ele acha que, não, imposto progressivo, na verdade, é um roubo, fere direito de propriedade. Bom, isso é incoerente. É incoerente com o quê? Com o princípio liberal de propriedade privada, é incoerente com o próprio princípio da decisão democrática, que qualquer agente racional e razoável deveria aceitar, porque ele faz parte exatamente de sociedades democráticas, que têm por base a propriedade privada, mas têm por base também o trabalho, têm por base também a ideia de cooperação, têm por base a ideia de ajuda mútua e etc. Então, essa perspectiva seria, não é? Se nós levarmos a sério que a justificação se dá através de uma coerência num sistema coerente de crenças, nós deveríamos revisar, nesse caso, essa crença. Nós teríamos que revisar, dizer, olha, taxação progressiva não fere, então, o direito de propriedade. Nesse caso, veja, o equilíbrio reflexivo é um exemplo de um modelo de filosofia moral que tem a característica central, essa atitude revisionista, que eu já mencionei antes, uma vez que nenhuma crença moral vai estar imune à revisão. E qualquer crença pode ser descartada, não é, se ela for incoerente com novas informações, com um novo sistema de crenças morais coerentes, o que demonstra um profundo afastamento em relação ao dogmatismo, claro, e do absolutismo, porque defende a ideia que o agente moral deveria estar disposto, e essa frase é importante, ou esse conceito é importante, em inglês é willingness, né? O agente moral é aquele que tem que ter uma disposição para o quê? Estar disposto a rever as suas crenças, a qualquer momento. É a ideia que Rawls fala no liberalismo político como a disposição de reconhecer os limites da razão, do Birds of Judgment, né? Que a razão tem limites para identificar aquilo que seria o verdadeiro ou falso nesse âmbito moral normativo. Né? Então, a ideia é que o agente deveria estar sempre disposto a revisar suas crenças e considerar seriamente o ponto de vista das outras pessoas. Como eu também mencionei antes, isso parece muito mais adequado, né, a um projeto que busca identificar uma concepção de justiça política
para ordenar a estrutura básica de sociedades democráticas e pluralísticas, né? Claramente. A relevância do método é bastante interessante isso. Tem um artigo que é um clássico na metaética, é um artigo do Darrow, do Gibbard e do Rayton, né? Que fala assim, das novas tendências da metaética que surgiram a partir do método do equilíbrio reflexivo. Na interpretação deles, a grande virtude do método, né, é que ele superou, digamos assim, a investigação tradicional que se fazia em metaética, que basicamente é sobre significado de conceitos morais. Se nós olharmos aquelas investigações do Moore no Princípio da Ética, do Herr no Linguagem Moral, do Schlick, do Ayer, coisa e tal, toda a investigação era o que significa bom, o que significa correto, o que significa dever e etc. Só que aí prosperou basicamente uma certa perspectiva, né, anticognitivista. Parecia que então todas as crenças morais e políticas estavam baseadas, eram apenas uma expressão de aprovação do sujeito, como a gente tem isso na teoria emotivista do Stevenson, por exemplo. Durante praticamente a primeira metade do século XX, até 1950, 60, era essa tônica. E a partir de 60 isso começa a mudar. E começa a mudar e eles identificam, não é, basicamente no método Rawlsiano. Quando Rawls propôs testar os princípios de justiça com base nessa coerência dos nossos juízos ponderados e com teorias, não é, morais em equilíbrio reflexivo, oportunizou uma alternativa em epistemologia moral, reintroduzindo a ética normativa em um domínio cognitivo. E isso, eles chamam assim, caracterizou a grande expansão da metaética no final do século XX. E isso oportunizou investigações muito mais frutíferas, que são as que nós fazemos hoje sobre normatividade, razões, escolha racional, teorias do jogo, justificação prática, né? Então, isso aqui são especialistas em metaética dizendo a importância do método nessa virada, né, para as novas interpretações em metaética. Bom, deixe-me fazer, então, uma distinção entre o método de equilíbrio reflexivo no Rawls. Né? Então, a gente vai até ali e falamos até esse momento do equilíbrio reflexivo. Mas nós temos vários tipos de equilíbrio reflexivo, mesmo na teoria Rawlsiana. Né? E como ele foi o primeiro a adotar em filosofia moral, acredito que seja importante nós identificamos essa distinção. Nos textos, nos primeiros textos de Rawls, que é a tese de doutorado dele, e depois uma versão resumida da tese de doutorado, está nesse artigo Outline of Decision Procedure for Ethics, ele publicou em 1951. Ali o Rawls usava ainda um método de equilíbrio reflexivo estreito, que depois na literatura aparece essa distinção entre o narrow e o wide. Por que era estreito? Porque a ideia, Rawls, ele estava buscando isso, um modelo de justificação antifundacionista, não dogmática, a partir do Goodman e etc. Né? Então, a ideia básica é que nós encontrávamos a justificação, né, através de uma coerência entre os juízos ponderados, esses eram os juízos que a gente tem grande confiança, que eram afirmados por juízes competentes. Ele usava ainda o termo aqui, né, ao invés de falar de pessoas livres, iguais, ou racionais, razoáveis, eram juízes competentes, coerência entre juízos morais ponderados, de juízes competentes com os princípios morais, que têm várias características, e uma delas serem princípios morais razoáveis. A ideia é que se nós conseguimos estabelecer uma coerência entre esses juízos morais ponderados, afirmados por agentes, né, juízes competentes, e princípios morais razoáveis, e por que eles são razoáveis? É porque eles podem ser aceitos, eles têm uma maior aceitabilidade pela comunidade. Então, nós encontramos um modelo de justificação. Na teoria da justiça, na obra, não é, de 71, Rawls trata amplamente do método de equilíbrio reflexivo nas sessões 4 e 9. Há uma grande discussão que, se na sessão 4, ele está ali ainda usando o equilíbrio reflexivo estreito. Tá? Dá até para interpretar dessa maneira. Mas como logo na sessão 9 fica claro que o método é o equilíbrio reflexivo amplo, então vamos tomar por dado que, a partir de a Theory of Justice, Rawls está tomando o equilíbrio reflexivo de maneira ampliada, que é o quê? Além de juízos morais ponderados e princípios morais, entra uma terceira parte, que seriam exatamente crenças que constariam em teorias, poderiam ser teorias morais ou teorias psicológicas, teorias sociológicas, né? Teorias científicas. Então, agrega, para além da coerência entre juízos ponderados e os princípios éticos, as crenças, né, de sociedade cooperativa e pessoa moral,
contida na teoria contratualista da justiça, de forma que os princípios são tomados como objetivos se os envolvidos, as partes no acordo, na posição original, puderem aceitá-los em uma situação de simetria e serão testados por sua coerência com nossos juízos ponderados. Né? A ideia é que os princípios expressam o nosso senso de justiça. Isso aparece nas seções 4 e 9. E aí ele fala, justificação dos princípios é uma questão de apoio mútuo de várias considerações, de tudo se encaixando em uma visão coerente. Na independência da teoria moral, fica mais claro ainda, porque ali, ali ele faz a distinção evidente, né? E ele diz, vou colocar entre parênteses o problema das verdades morais objetivas e vou investigar as concepções morais substantivas, que se defenderia uma situação definida, que seria uma situação de equilíbrio de posição original, etc. Né? E a ideia proposta é encontrar um esquema de princípios que seja coerente com os juízos ponderados e com convicções gerais. Né? No caso, os princípios de justiça, de igual liberdade, igualdade equitativa de oportunidades, que são postulados na posição original, vão ser coerentes com as convicções morais de repúdio à escravidão, tolerância religiosa e com as ideias de sociedade cooperativa e pessoas morais. Não é? E aí vem a questão, não é, para responder o porquê que o método não implicaria em conservadorismo, ele exatamente diz, não, ó, porque nesse método nós temos a revisibilidade das crenças. Todo momento esses juízos ponderados são pontos fixos provisórios. O equilíbrio reflexivo requer que os agentes façam as revisões com convicção, né, e que possam afirmar esses princípios quando eles decidem aceitá-los na prática. Tem um elemento prático aí que é muito importante. E uma terceira questão importante é que o equilíbrio reflexivo amplo satisfaz certas condições de racionalidade. Por quê? Porque nós vamos ter que analisar outras concepções morais, como do intuicionismo, utilitarismo, perfeccionismo e kantismo. Né? Bom, pensando agora na distinção entre equilíbrio reflexivo geral e full, então, deixem fazer aqui essa leitura, então, do equilíbrio reflexivo como aparece na Conferência 3 do Liberalismo Político. Olha como ele diz. Dizer que uma convicção política é objetiva implica em dizer que existem razões especificadas por uma concepção política razoável e reconhecida mutuamente, suficientes para convencer todas as pessoas razoáveis que isso é razoável. O construtivismo político não busca algo para estabelecer a razoabilidade da afirmação de que a escravidão é injusta, como se a razoabilidade dela precisasse de algum tipo de fundamento. Podemos aceitar provisoriamente, embora com confiança, certos juízes ponderados como pontos fixos, provisórios, né? Como os que tomamos como fatos básicos, como a escravidão ser injusta. Mas apenas temos uma concepção política totalmente filosófica quando tais fatos forem coerentemente conectados entre si por conceitos e princípios aceitáveis para nós sobre a devida reflexão. Essa ideia aqui, né, devida reflexão, é o equilíbrio reflexivo. E aqui, claramente, ele está procurando estabelecer uma conexão entre fatos e valores, porque no liberalismo político, como eu comentei antes, né, se parte de certas práticas das sociedades democráticas, como liberdade de expressão, de consciência, né, religiosa, democracia, tolerância, e isso deveria se tomar como ponto de partida para identificar certas ideias normativas, como a da sociedade ser bem ordenada e cidadãos serem livres e iguais. São essas as ideias que vão estar pressupostas na posição original para a escolha dos princípios. Com isso, a normatividade será encontrada nas próprias práticas de justiça, sociedade democrática. Então, Rawls não usa a concepção de normatividade direta, e sim uma normatividade indireta, uma normatividade social. E aí, claro, eu tenho que testar isso. A função do equilíbrio reflexivo para o Rawls sempre é de teste. E olha como ele diz. Expressamos isso dizendo que uma concepção de justiça, para ser aceitável, deve estar de acordo com nossas convicções ponderadas, em todos os níveis de generalidade, sobre uma reflexão adequada ou que chamei em outro lugar equilíbrio reflexivo. Isso é o liberalismo político. Não é? E aí a distinção entre o equilíbrio reflexivo geral e o pleno. Tá? Rawls abandona a sugestão de que todas as pessoas poderiam convergir num mesmo equilíbrio reflexivo amplo, compartilhado em sua adesão à concepção de justiça como equidade. Essa mudança ocorre em razão do reconhecimento dos limites da razão e do fato do pluralismo razoável. Nós temos várias concepções morais, enfim, religiosas,
filosóficas, né? E reconhece que a complexidade e a variação das experiências humanas levam à razão, quando exercida em condições de liberdade, a um pluralismo inevitável de visões abrangentes. Então, a ideia é que ele vai mudar e vai começar a falar de consenso sobreposto, que nada mais é que um equilíbrio reflexivo geral. Então, ao invés de apostar que a estabilidade seria alcançada quando os agentes defendessem os princípios de justiça em equilíbrio reflexivo amplo, se contenta em considerar a estabilidade como resultado de um consenso sobreposto ou um equilíbrio reflexivo geral, o que significa que os cidadãos podem apoiar os dois princípios morais a partir do seu comprometimento com certas doutrinas abrangentes, religiosas, morais, metafísicas, diferentes, né? Mas que podem conviver entre si, isso é através de vários equilíbrios reflexivos amplos. No resposta a Habermas, ele mostra essa distinção claramente. Ele quer responder à acusação do Habermas que a justificação na teoria da justiça como equidade seria monológica. Ele diz: não, a justificação na teoria da justiça como equidade ela tem um aspecto intersubjetivo, né? Uma vez que a conjectura da posição original deve ser testada, né? Num equilíbrio reflexivo amplo e indiferente de níveis de generalidade. Todo mundo deve considerar aqueles dois princípios de justiça a partir das várias concepções abrangentes de bem, mas também um equilíbrio reflexivo geral, para garantir a estabilidade ou o consenso sobreposto. A mesma concepção é afirmada nos juízos morais ponderados de cada um. E também um equilíbrio reflexivo pleno, que é o full, né? Que vai conectar o equilíbrio reflexivo amplo e o geral. Para Rawls, não existiria apenas um ponto de vista público no qual todos os cidadãos podem deliberar sobre questões de justiça política, mas também esse ponto de vista seria mutuamente reconhecido em um equilíbrio reflexivo pleno. No Just as Fairness, né, que é um texto intermediário entre uma teoria da justiça e liberalismo político, lá ele faz essa distinção, ele fala do equilíbrio reflexivo e faz essa distinção, e ele diz que a justificação conectada com o equilíbrio, né, reflexivo pleno é não fundacionista, tem um objetivo prático e é racionalmente reflexiva. A ideia é que nenhum conjunto específico de juízos ponderados de justiça política são tomadas como tendo o peso integral da justificação pública. Também aqui no Law of Peoples nós podemos ver também esse método de equilíbrio reflexivo que vai depender do contexto, mas eu não quero falar sobre isso, meu tempo já deve estar esgotado, ou não? Tenho ainda um minuto ou dois para concluir? Como é que... Não? Doutor, Bom, então, evidentemente, aqui apenas para concluir, isso pode ficar para o debate. Gostaria exatamente de dizer que eu acho que nós podemos tomar o equilíbrio reflexivo como um tipo de conhecimento moral, porque ele vai nos apresentar ou nos possibilitar uma objetividade, né? Uma objetividade de forma intersubjetiva, né? Claro, não se valendo de uma instância independente de fatos morais, que seria essa base correspondentista de verdades morais objetivas. Mas a ideia é que quando nós chegarmos a esse sistema, né, de coerência num sistema amplo de crenças, nós temos um conhecimento reflexivo, né, que nós podemos tomar aqui um conhecimento em termos de graus, e não em termos de tudo ou nada, que se saberia de forma absoluta o que é o certo, o correto ou o justo, mas em termos de graus. Bom, uma pequena citação para terminar, como dito por Walden, em um artigo chamado Em Defesa do Equilíbrio Reflexivo, de 2013, ele diz assim: o equilíbrio reflexivo deve ser entendido não como um método particular que apresenta tese sobre a natureza da evidência, sobre a metodologia e os critérios para o sucesso epistêmico, mas como o que resta de nossos métodos quando negamos que podemos fazer isso. Muito obrigado. Obrigada, Denis. É, nós temos três perguntas para o Tadeu nesse momento e duas para o Denis. Eu vou fazer o seguinte: eu vou fazer as três perguntas para o Tadeu e em seguida ele as responde. Vamos tentar ficar num. Tentar, de repente, fazer um apanhado das três perguntas, né, Tadeu, e tentar respondê-las de uma maneira conjunta. Tentaremos gastar talvez uns 10 minutos ainda jogando para cada lado, depois 10 minutos para o Denis também. É, para a gente não ir tão longe além do tempo. Então, as questões para o Tadeu são as seguintes. Uma do Nitamar. Muito obrigada, Tadeu, pela instigante palestra. Uma pergunta: você acredita que a leitura que Rawls faz do imperativo categórico kantiano enquanto procedimento construtivista
seja ainda suscetível da crítica hegeliana ao problema fundacionista, ou, como aponta o Honneth, da falta de uma dimensão social de eticidade, apontado na sua fala? Mas, nesse caso, você acredita que o construtivismo kantiano possa também ser tomado como um construtivismo político, como sustenta Thomas Pode e outros? Uma questão do Charles Feldman, que veio pelo YouTube. Caro Tadeu, eu já escrevi dois artigos sobre o dever de veracidade das declarações em Kant, mas é preciso distinguir entre o dever jurídico do dever ético de não mentir. O opúsculo trata, conforme nota de Kant, a primeira página, de um dever jurídico. Por isso, o foco nas consequências jurídicas de ação e omissão no opúsculo. Mas, de fato, concordo que a distinção dever perfeito e imperfeito é parte do problema. É como se a distinção determinasse a correção e não a universalidade. Mas se abandonamos a distinção e ficamos só com as formulações do imperativo categórico, como você acha que fica a posição de Kant sobre o dever de veracidade? E, por fim, o Celso de Moraes Pinheiro também colocou uma questão para ti. Ele começa te parabenizando pela palestra e, em seguida, ele comenta sobre uma relação entre o imperativo categórico e as circunstâncias. Pergunto se as máximas do senso comum, indicadas por Kant na Crítica do Juízo, quando afirma que se deve pensar a partir do lugar do outro, de modo a ir além das condições subjetivas de ordem privada, para que possa refletir sobre o seu próprio julgamento a partir de um ponto de vista universal, possível apenas quando nos colocamos no lugar do outro, não seria também um modo possível de evitar a crítica ao formalismo, uma vez que a dupla característica do imperativo, prescritivo e universal, estaria mantida, e, ao mesmo tempo, conectada às circunstâncias do outro? Três baita perguntas. O microfone está fechado. Sim. Obrigado, ilustres colegas, pelas brilhantes perguntas feitas, né? Vou tentar ser mais sintético, breve possível, né? Diante das circunstâncias, né? Nitamar, sim. O problema que você coloca é com relação ao procedimento, quer dizer, a leitura freudiana do procedimento do construtivismo kantiano, né? Se ela continua com uma crítica, se a crítica hegeliana continua em pé. Eu diria, fundamentalmente, eu acho que sim. Por quê? Não há uma... Eu acho que o Rony também endossa isso. Não há uma dimensão social, propriamente, na eticidade, na filosofia moral kantiana. Ou seja, parece que falta... quando se fala de um princípio orientador e organizador, falta aqui uma teoria das instituições sociais em Kant. Me parece que esse é o ponto forte da crítica do Hegel, né? Ou seja, estaria ausente, e eu acho que o Rawls faz uma menção a isso, mas eu acho que não me convence muito, não está presente em Kant efetivamente um reconhecimento recíproco, tal como nós encontramos na filosofia, na eticidade hegeliana. O que eu quero dizer no fundo é o seguinte: a razão kantiana, apesar da crítica procedimentalista ou da discussão sobre procedimentalismo, ela continua sendo uma razão monológica, uma razão que dialoga consigo mesma, né? E não uma razão dialógica, ou argumentativa, ou intersubjetiva, e assim por diante. Então, me parece que a crítica hegeliana persiste, né? Naquela perspectiva que tu colocas aqui, sobretudo da perspectiva honneadiana, né? De uma falta de uma dimensão social da eticidade, né? Segundo meu modo de ver, né? Eu acho que persiste em grande parte, né? Agora, se o construtivismo kantiano moral pode ser tomado como um construtivismo político, como sustenta o Thomas Pogge, que nós conhecemos, que já esteve na PUC, inclusive, né? Bom, se a gente considerar o político em sentido amplo, vou pensar aqui, por exemplo, numa perspectiva
de um sistema legislativo. Vou pensar um pouquinho na doutrina do direito kantiana, né? Onde nós podemos pensar em princípios metafísicos do direito, onde podemos pensar no imperativo categórico do direito, né? Então, situando o jurídico dentro do político, né? Me parece que sim. Por quê? Porque aí eu me valho do imperativo categórico do direito para a construção de normas de ação. Aqui, especificamente, leis, normas jurídicas, ou, se quiser falar em regras jurídicas, para fazer a decisão de regras e princípios, como se costuma fazer, né? Então, me parece que, nessa perspectiva, sim, nós poderíamos entender, sobretudo, um construtivismo jurídico. Eu acho que se podia falar assim, nesses termos, talvez, para pegar essa perspectiva, né? Naturalmente, essa é uma questão muito mais complexa, que envolveria, acho, uma série de questões que tu estás pressupondo e que a gente podia discutir mais amplamente. Sim, Charles, excelente questão. Distinguir dever jurídico do dever ético de não mentir, né? É uma discussão interessante. Nós devíamos nos voltar de novo à doutrina do direito, onde o Kant faz uma distinção entre normas morais e leis da natureza, ou leis morais, leis naturais. E dentro das leis morais, ele distingue leis éticas e leis jurídicas. Não é isso? Bom, eu acho que essa distinção aqui ela é interessante, né? O que o Kant deixa muito claro aqui, o que distingue uma da outra é a motivação, né? Então, quando se fala do não mentir, o problema do Kant é o que motiva o não mentir. Kant faz uma ética das intenções. Do ponto de vista moral, do ponto de vista das leis éticas, a motivação é uma. Do ponto de vista das leis jurídicas, do dever jurídico, a motivação é outra. Aí nós podemos falar em coercibilidade, né? A testemunha não deve mentir nunca diante da inquirição do juiz. O réu pode mentir, né? Como nós conhecemos muito bem, né? Mas aí você tem elementos éticos para distinguir, mas também tem elementos jurídicos para isso. Agora, estou sendo muito breve nisso, né? Eu acho que o opúsculo que você está citando aqui é muito interessante a esse respeito, né? Mas deixo direto, então, a tua questão final, ali a questão que colocas. Se abandonamos essa distinção e ficamos, então, com as formulações de imperativo categórico, como é que você acha que fica a posição de Kant sobre dever de veracidade? Né? Bom, se eu pegar a segunda e a terceira formulação, eu acho que isso a gente precisa explorar um pouquinho mais, né? Talvez Hegel tenha tomado como referência ou tenha exagerado na dose a partir da primeira formulação do imperativo categórico, exagerado nessa dose. Mas o conteúdo propriamente dito, ele está expresso na segunda e terceira formulações. Eu gosto muito de trabalhar com o conceito de dignidade humana em Kant, né? E defender a tese de que o fundamento da dignidade é a autonomia, né? Claro que isso tem implicações dentro dessa perspectiva, né? Mas se eu olhar para essas duas formulações, né? Como é que se coloca o dever de veracidade? Eu continuaria sustentando que as circunstâncias aqui são fundamentais, né? Para tomar uma posição sobre isso. Ou seja, podemos ou não podemos mentir? Considerando dignidade humana, tema da autonomia, né? O conteúdo inerente a essas duas formulações, né? Me parece que o Rawls tem razão. Eu preciso explicitar as circunstâncias, o contexto em que se dá exatamente a ação moral. E a partir disso é que eu posso dizer se o princípio devemos dizer a verdade vale ou não vale. Em todo caso, eu ousaria dizer, a partir de Rawls e da crítica de Hegel, há um enfraquecimento do apriorismo kantiano. Nós podemos falar aqui de uma espécie de Zoland fraco, né? Um dever fraco, né? Ou seja,
cai a validade apriorística do imperativo categórico, né? Nesse contexto. Ou seja, a lei vale, mas pode não valer em vista de certas exceções, né? A exceção não invalida o princípio fundamental. Que o Kant insiste muito lá naquela resposta que ele dá sobre o suposto direito de mentir por amor à humanidade. Ele diz, meu problema aqui não é filosófico, não é ético. Meu problema aqui é jurídico. Meu problema é direito. Dizer a verdade, o dever de dizer a verdade, é um problema do direito, é o fundamento do direito. Não estou nem discutindo do ponto de vista ético, né? Então, o que o Kant sustenta ali? É um dever formal dizer a verdade. Ok, mas se você vai lá para o começo da doutrina do direito, na distinção de leis éticas e leis jurídicas, né, o que você tem? A norma positiva, a lei positiva, diz o que é lícito ou ilícito, mas não diz o que é justo. Para dizer o que é justo, você não pode ir para lei positiva. Você tem que voltar exatamente para os princípios da justiça, da razão. Por isso que são princípios metafísicos do direito. Então, quem diz o que é justo e injusto é a razão e não o direito positivo. Então, eu poderia, sim, violar, né, o dever de dizer a verdade em nome do justo, não do legal, propriamente dito. Pelo menos me parece que seria uma perspectiva essa, né? Bom, Celso, obrigado. Sim, concordo, né? Crítica da faculdade de julgar, né, máxima do senso comum, né, e a questão do outro, sem dúvida. Eu acho que o Rawls está pensando nessa alternativa, da crítica do juízo, uma espécie de grande síntese das duas críticas anteriores. Tem razão. Eu acho que sim, isso ameniza, e Hegel não levou a sério a crítica do juízo, certamente, né, porque haveria aqui, evidentemente, uma espécie de alteridade, uma espécie de reciprocidade, que, aliás, o Forster insiste muito, né, comentando com, por exemplo, aquela discussão do Thomas Nagel, que ele faz, né, onde o Nagel insiste muito no conceito de reciprocidade. Né. Isso estaria na crítica do juízo? Né. Argumento kantiano seria um argumento vinculado a isso. Né. Eu acho que sim, isso certamente implica numa reciprocidade, implica numa quer dizer, o a partir do outro vai implicar, levar em conta exatamente as circunstâncias. Né? Isso quebra com o formalismo. Bom, tem várias questões que podem ser colocadas aqui nas perguntas dos colegas, mas eu não quero me demorar. Ilse, obrigado, colegas, pelas excelentes questões que aqui estão sendo colocadas. Temos, então, agora 3 perguntas também para o Denis e apareceu mais uma para o Tadeu em seguida. Então, vamos lá, vou passar as 3 do Denis. Do Nitamar. Agradece também pela excelente palestra e ele diz, eu tendo a concordar com Scanlon quanto a considerar o equilíbrio reflexivo como o melhor método a ser realizado pelas teorias metaéticas e ético-normativas, nem que seja combinado com outros modelos de justificativa normativa. Uma pergunta, você acredita que o método do equilíbrio reflexivo deva ser acompanhado de uma busca de coerência entre crenças a serem revistas? Em caso afirmativo, como você responderia a críticas recentes ao coerentismo em autores como Laurence Bonjour, que acabam solapando a pretensão de abandonar crenças básicas, se não quisermos incorrer em relativismo? Uma questão do Charles, que também veio, Feldhaus, que veio do YouTube. Denis, no caso de carros guiados com inteligência artificial, acha que vai se repetir a mesma oscilação na aplicação aos casos que surgem entre ética de virtudes, ética de Kant e utilitarismo, cada uma delas com mais plausibilidade em alguns casos do que outros, ou na prática valores meramente jurídicos tenderão a predominar na elaboração dos algoritmos da inteligência artificial? E a questão da Júlia Moura, ela também agradece a ambos, tanto ao Denis quanto ao Tadeu, pelas excelentes palestras, e a questão para o Denis é possível identificar o equilíbrio reflexivo também como próximo de Hegel e do projeto de reconciliação
possibilitando assim essa objetividade da razão prática enraizada na história e nas tradições, sigo aqui a interpretação que a autora Sibyl Schwarzenbach estabelece, Rawls, Hegel and Communitarianism, na Political Theory. Gostaria de saber sua visão sobre essa aproximação. E, por fim, mais tarde farei a última pergunta, então, para o Tadeu, ok? Obrigada. É contigo, Denis. Muito obrigado pelas questões. Evidentemente, aqui na parte final, não tive muito tempo para explorar aquilo que eu precisava concluir. A ideia é que eu acho que o que é realmente forte no método é a ideia que a normatividade vai ser identificada como uma maximização de coerência. É uma maximização de coerência, né? E um reconhecimento da sua razoabilidade. Veja, e esse comentário é importante porque com ele eu quero responder tanto a questão do Niitamar como a questão da Júlia. E veja, é claro que esse método não é a última palavra, até porque nós não vamos contar com fundamentos últimos e absolutos, mas parece aquela ideia, o que nos resta, o que nós podemos fazer. Parece que ele fica sintonizado com uma espécie de ritmo, uma certa direção do progresso moral, e isso pode nos remeter, né, a uma perspectiva hegeliana, sem querer contar com uma perspectiva de uma razão na história, não da maneira de Hegel, mas eu acho que sim, acho que o equilíbrio reflexivo, mais ou menos, ele fica consistente, né, com o ritmo e a direção do progresso moral ao longo da história. Ao longo da história, né, nós podemos dizer que nós saímos de uma perspectiva, né, onde nós incluíamos muito poucos no círculo moral. O círculo moral, basicamente, né, pequenas famílias, por exemplo, onde você tinha a perspectiva do cuidado e da equidade. A equidade, né, ser justo, mas só com os membros da família, do clã, e não, inclusive, não com pessoas de outro clã ou de outras tribos. Aí era sempre na guerra, a ideia do tribalismo, né? Mas veja que, ao longo da história, se nós pensarmos nessa situação da pré-história para hoje, nós somos incluindo cada vez mais grupos dentro do círculo moral. Essa ideia da expansão do círculo moral usada pelo Peter Singer. Então, outros povos, né? As mulheres, que não tinham os mesmos direitos dos homens, até animais não humanos hoje estão incluídos no círculo moral, e a natureza, de uma certa forma. Então, o método nos coloca que, não é, há um respeito ali pela liberdade humana, a igualdade, o bem comum, a cooperação. Parece que esta direção é bem, digamos assim, reconhecida pelo método. Essa seria a virtude do método. Quem estiver querendo buscar a última palavra ou que isso, não é, possa evitar totalmente o relativismo, não vai poder contar com o método do equilíbrio reflexivo. Não é? Porque, aí indo então exatamente para as questões feitas, não é? Eu concordo com o Esquema, que é o melhor método que nós podemos ter em filosofia moral e filosofia política. Agora, é possível que nós tenhamos, a partir dele, o relativismo? Não. Claro, porque a minha ideia é que eu, por exemplo, interpreto o método de equilíbrio reflexivo de maneira coerentista. Há outras formas, tá? Há gente como o Brent e outros que interpretam o método de forma intuicionista, como um fundacionismo fraco, moderado. Há outros, como o Alan Thomas, que interpretam de forma contextualista. Aí você toma esses juízos ponderados como crenças básicas, mas toma como crença básica. É a ideia, mas no contexto, né? A ideia, a perspectiva no contexto. Eu não tenho nenhum problema com o coerentismo. Aliás, eu escrevi já sobre isso, procurando estabelecer essas, né, como responder a esse tipo de problema da circularidade, do relativismo. No método do Rawls, especificamente, eu acho que a gente escapa do relativismo, porque, no final das contas, são os próprios agentes que fazem parte dessa comunidade que quer estabelecer os critérios do justo, né? Elas dão o seu assentimento aos critérios, exatamente, porque elas aceitam, né? Você tem a perspectiva da aceitabilidade dos agentes pela razoabilidade dos princípios. Eu acho que aqui tem um elemento externo aos indivíduos ou grupos sociais que vai ser, acho que, uma categoria central, que é de razoabilidade. E, de novo, na minha perspectiva, quer dizer, nós vamos ter uma maior tendência em aceitar determinados princípios, porque eles são mais ou menos
razoáveis. Veja um exemplo de equilíbrio reflexivo que aparece nos dois conceitos de regra, que eu tinha comentado brevemente. A Bill Cross está pensando como justificar a punição. A punição é um problema porque você tem que, né, no final das contas, a punição é um ato estatal que visa cometer um dano ao agente, né, de forma retributiva, né, reprovando aquela ação errada ou ilícita do agente. Então, você tem que retribuir. As formas clássicas de pensar a justificação da punição é a retributivista, né, consequencialista, em Denton, Mill. Se justifica a punição porque a gente quer evitar futuros crimes. E a forma... Essa é a forma preventivista. A forma retributivista, como no modelo kantiano, a punição se justifica porque, no final das contas, não é, nós devemos retribuir o mal cometido. Porque o agente era livre e ele é culpado do ato, então ele deve sofrer na mesma intensidade, na mesma proporção que faz o ato. Daí o Rawls começa, então, a investigar isso. Ele diz, não, está correto. Né? Esse princípio de dizer, devemos justificar a punição porque ela vai evitar futuros crimes. Está bem, ó, você toma ela como um ponto de partida, um princípio que todo mundo reconhece que é adequado. Agora, tem um problema. Esse princípio vai... ele aceita, não é, que nós possamos punir inocentes, imaginando que nós não saibamos quem é o culpado. Se você pensa que apenas a punição se justifica pela prevenção de futuros crimes, então você precisa punir independente da pessoa ser culpada ou inocente, ou punir com maior ou menor intensidade alguém culpado. E aí o Rawls diz, bom, mas aí os nossos juízes ponderados são contrários a isso. Nós não vemos como correto ou justo punir um inocente, quer dizer, o justo é apenas punir o culpado. E aí, então, eu reformulo o princípio. Então, a punição se justifica por ela prevenir futuros crimes, desde que não se puna inocentes, ou só punindo o culpado, etc. É uma forma de equilibrar princípios que a própria comunidade considera como adequado, princípios morais, não é? E princípios, de uma certa maneira, crenças científicas também, nesse caso seriam crenças sociológicas, né? Que nós devemos punir para evitar futuros crimes, mas desde que não se, enfim, né, fira a dignidade humana, que seria o caso se nós puníssemos inocentes. Então, eu acho que tem um elemento da aceitabilidade, da razoabilidade aqui, né? Então, a gente poderia evitar o relativismo, porque, no final das contas, é claro, nós vamos ter muitos sistemas coerentes, né? As teorias todas, de uma certa forma, são sistemas coerentes. Como escolher entre esses sistemas coerentes? É aí a minha ideia, que eu acho que a gente pode investir no conceito de razoabilidade. Mas nunca vai ser a última palavra, porque vamos estar sempre abertos à perspectiva da revisão. Veja que, nesse caso, parece inteiramente interessante no exemplo que eu dei do artigo do Savulescu. Né? Porque, veja, ó, o que o MIT fez? Fez uma plataforma online, Moral Machine, está lá, já fiz a propaganda aqui, então hoje aqui todos entrem ali e façam. E aí eles adendaram também agora e colocaram como é que a gente deve se comportar na pandemia. Também fizeram isso. Bom, então eles colheram 40 milhões de dados. É uma coisa impressionante, colheram dados aqui no Brasil, no resto do mundo, e blá, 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 blá. E eles chegaram a algumas conclusões a partir disso, como os carros autônomos devem decidir em caso de conflito. Por exemplo, os seres humanos valem mais que animais. Se o carro tiver que escolher entre atropelar um ser humano e um animal, um cachorro, por exemplo, ele deve atropelar um cachorro. Isso foi praticamente 100% todo mundo, né, decidindo assim. Uma outra conclusão é que se deve salvar um número maior de pessoas, né? Quer dizer, nesse negócio, se o carro vai atropelar 5 e ele pode desviar e atropelar só um, então ele deve fazer isso. A história do trolley, o trolley problem, né? O problema do bonde, mas aqui é real, porque os carros autônomos logo estarão na rua. Mas quem conduziu a pesquisa apenas coletou os dados e mais ou menos aí fez um artigo dizendo que é assim, ó, bom, os carros autônomos devem seguir esse tipo de ordenamento, né? A salvar seres humanos ao invés de animais, salvar mais pessoas ao invés de menos, né? E entraram outros elementos, por exemplo, as mulheres apareciam ali como tendo uma preferência em relação aos homens, mas isso era pelas escolhas, né, que se fez ao redor do mundo, e assim por diante. O Savulescu corretamente diz, isto não é um indicador adequado. Quer dizer, pautar agora aquilo que é o correto apenas pelo aquilo que as pessoas acreditam não é o correto.
Isso que eu quero chamar a atenção, que o método equilíbrio reflexivo não toma como dado que é correto aquilo que nós acreditamos que é o correto. Ele duvida das nossas crenças, mesmo as crenças que nós temos uma grande confiança. E ele nos convida a fazer o quê? Se essas crenças forem validadas a partir de princípios que todos nós consideramos como válidos, então tudo bem, essas crenças, né, vão estar justificadas. Como é que nós vemos isso? Por exemplo, vamos ver os princípios que constam nas principais teorias morais. E aí o Savulescu usa teoria deontológica. Né? Sobre a deontologia, né, do ponto de vista deontológico, não há nenhuma diferença entre homens e mulheres. Uma teoria deontológica como Kant não me dá prioridade. Agora, se eu tiver que escolher entre atropelar um homem ou uma mulher, não. Somos iguais. Do ponto de vista utilitarista, também não há nenhum ganho aqui na maximização dos resultados em termos... Né? Pelo contrário, até vai ficar mais complicado aqui a rixa ou a briga de sexo entre homens e mulheres. Bom, então, dado que essas crenças que, né, exigiriam uma preferência para as mulheres não são coerentes com princípios de teorias como a deontológica, kantiana e até a teoria contratualista, como no modelo Rawlsiano, Scaliano, que a gente, né, no final das contas, não escolheria aqueles princípios, então poderíamos formular as regras, digamos assim, para os veículos autônomos, estabelecendo a preferência de seres humanos em relação a animais, número maior de pessoas em relação a menos, mas não essa questão das mulheres, tá? Ou de jovens, ou etc. O que exatamente eu acho que tem um ponto aqui central é que isso parece estar conectado, né, com uma perspectiva de eu tenho um modelo de justificação que é objetivo, a coerência me daria a objetividade, mas a coerência por si só não me mostra que isso é melhor que outros sistemas coerentes. Eu volto a dizer, mas veja nesse caso do exemplo do Savulescu, a coerência entre o quê? É um conjunto muito complexo de coisas. As crenças que as pessoas têm ao redor do mundo a respeito de como os carros devem agir. Mas também os princípios morais que nós aceitamos de teorias sofisticadas e influentes na tradição. Não é? Então, nós faríamos exatamente, se eu consigo apresentar essa justificação entre crenças morais, princípios morais e até crenças científicas, eu tenho, digamos assim, uma forte convicção que eu tenho a justificação. Mas, de novo, não é a última palavra. Então, eu diria que não seria relativismo de trabalho, mas perspectivismo, com certeza. Né? Com o perspectivismo, com certeza. Veja até esse juízo moral ponderado que Brawls faz, exemplo, da escravidão ser injusta, intolerância religiosa ser injusta, né? Toda discriminação ser injusta. Nós não tínhamos esse juízo moral ponderado em 1600. Em 1600, um cidadão médio europeu, na Alemanha, que é hoje o Reino Unido, na França, acreditava que era muito justa a escravidão e o sexismo. Então, sim, nós estamos julgando algo que não temos uma correspondência no mundo, no caso, conceitos não têm correspondência no mundo, mas eu acredito que a nossa história, as nossas experiências são fundamentais para a gente pensar, não é, um modelo de justificação. Ok. Obrigada. Denis, temos então uma última questão, formulada pela Júlia ainda, pro Tadeu, né, professor Tadeu, que é a seguinte. Quando você se questiona sobre Hegel ser fonte dos comunitaristas e, surpreendentemente, também de Rawls, não poderíamos considerar que há elementos comunitaristas na teoria da justiça, inclusive que Rawls assinala em suas lectures sua proximidade com o projeto de Hegel, como você demonstrou, mas que não foram identificadas ou reconhecidas por autores e comentaristas? Era comunitaristas. Talvez um ato falho, erro de digitação, não sei. Okay. Eu imaginei que fossem comunitaristas, né? Na tua... Obrigado, Júlia. Excelente questão na sua perspectiva. Bom, eu precisaria primeiro uma meia hora para demonstrar que Hegel é um comunitarista e não liberal, né? Isso já é um baita problema, né? Eu acabei de dizer que o Rawls diz com todas as letras, né, que Hegel é um liberal, né?
e explora exatamente o conceito de eticidade, né, a partir disso, né? Então, me parece que isso já é um grande desafio, né, tentar mostrar, encontrar elementos exatamente, veja bem, comunitarismo é bem posterior, evidentemente, a Hegel, né? O que a gente está tentando mostrar, e eu tentei sustentar em outras ocasiões, que Hegel tem elementos que podem ser colocados na base do comunitarismo, né? E aí podemos citar grandes comunitaristas que, de alguma forma, se apoiam em Hegel para fazer isso. Charles Taylor, por exemplo, né, que é conhecido de todos nós no seu multiculturalismo, assim por diante. Então, acho que esse é um ponto. Para ser breve, né, Rawls, com relação a Rawls, eu acho que o Rawls faz algumas concessões aos comunitaristas. Né, né, não só em teoria da justiça, como você indica aqui, nós podemos fazer uma longa discussão sobre o problema da aplicação dos princípios de justiça às instituições, né, dentro da perspectiva rawlsiana. Veja bem, justiça e constituição. Fazer uma discussão sobre isso, né, o conceito de constituição, a fundamentação da constituição. Né. Evidentemente que isso se distingue muito do Hegel. O Hegel defende uma fundamentação ética da constituição, o espírito do povo, né, de alguma forma tem que estar refletido na Constituição. Ou seja, ele defende, no primeiro momento, uma concepção não formal de Constituição. Só que Hegel não é um contratualista. Rawls é um contratualista. Mas quando eu digo que Rawls, de alguma forma, faz concessões aos comunitaristas, eu estou pensando numa teoria das instituições, mas também quando Rawls especificamente se refere aos direitos fundamentais. Como é que eu elaboro essa lista de direitos fundamentais? E lá, com todas as letras, Rawls diz que tem duas fontes. A primeira é histórica. Né? Bom, o que ele diz ali? Se eu consultar as constituições democráticas mais bem-sucedidas, eu vou encontrar uma lista de direitos fundamentais assegurados. Para mim, isso é uma base comunitarista. Né? Por outro lado, se vocês olharem para os direitos povos, né, eu acho que isso me convence mais ainda, o Rawls diz com todas as letras que os princípios dos direitos dos povos são buscados na história. São grandemente buscados na história. Rawls reconhece exatamente isso. Ora, nisso você tem, evidentemente, um diálogo muito próximo com Hegel. Princípios consagrados na história passam a ser os princípios orientadores e fundamentadores da sociedade dos povos. Portanto, se tem um elemento comunitarista muito forte aqui, se no modo de ver. E o mais surpreendente não sei, mas o Rawls diz, aqui não tem menu. Como tinha um menu lá nos princípios de justiça para as sociedades nacionais. Aqui não tem menu, aqui eu vou para a história. Né? Ou seja, o Rawls estabelece uma coerência muito grande entre, ou tem que haver um link entre os princípios para as sociedades nacionais e os princípios para as sociedades dos povos. Por isso que você não tem mais um menu de escolhas no direito dos povos. Você tem princípios grandemente consagrados na história. Ora, qualquer comunitarista vai aplaudir isso, ele inclusive, ou principalmente, porque exatamente essa é a fonte, né, dos princípios de justiça contemplados por Hegel. O princípio orientador e fundamentador de toda a estrutura jurídica e social hegeliana tem base histórica, é uma conquista da história. Claro que aqui podemos brigar com os inimigos de Hegel, que o acusam de historicismo, de determinismo, de necessitarismo, inclusive de autoritarismo. Né? Mas eu acho que a gente tem fortes elementos em Hegel para provar que essa crítica não se sustenta. Na medida em que você consegue demonstrar que direitos e liberdades fundamentais se concretizam, se efetivam nas instituições de mediação. Enquanto você não tem um conceito de mediação, por isso a crítica dura do Hegel, mas em Hegel o conceito de mediação é fundamental, da segunda natureza. E aí nós temos um elemento muito próximo a Rawls, segundo o modo de ver, no que se refere principalmente aos direitos povos. Bom, a questão é muito rica, Júlia. Né? Teria uma série de outros elementos que eu poderia apontar de outros textos do Rawls com um bom diálogo com os comunitaristas. Né? Com Hegel é um pouquinho mais complicado, eu acho. Mas obrigado.
Ok, recebemos então uma última pergunta agora, realmente a última. Estamos encerrando as inscrições para podermos ter um momento ainda antes da palestra das 19 horas, né? E ela está no chat, eu vou ler, ela acaba de chegar, enviada pelo Daniel de Vasconcelos. Ele também parabeniza tanto Tadeu como Denis pelas palestras, e ele pergunta o seguinte: não seria possível interpretarmos Hegel como um republicano, como Kenneth Vessel e John Bowman já sugeriram, o que poderia colocá-lo entre ambas as tradições? Denis, eu falo demais, já fala tu um pouquinho. É para ti também. Não, essa não é, mas eu posso fazer um comentário. Como você estava falando de direitos dos povos, eu achei muito bom, porque eu queria chegar exatamente nesse ponto. Imaginar que no The Law of People fica claro que o método Rawls é o método de equilíbrio reflexivo. Porque veja, qual era o ponto de partida em sociedades nacionais? Aqueles valores liberais, democracia, igualdade de gênero, etc., liberdade de expressão. Na sociedade dos povos, você, além de sociedades liberais, você tem as outras sociedades que têm uma tradição, às vezes, teocrática ou hierárquica, imaginando povos do Oriente Médio, sei lá, algo como Arábia Saudita, né? Lembra no exemplo, ele fala Cazaquistão, né? Mas, enfim, respeita os direitos humanos, mas teria uma sociedade hierárquica entre homens e mulheres e um fundamento mais teocrático. Bom, qual é o ponto de partida? O que esses povos, tanto os liberais como os não liberais, podem aceitar como razoáveis? Então, vão entrar elementos como, bom, a dignidade humana tem que ser respeitada, então direitos humanos têm que ser respeitados, a autonomia dos povos, não é? Não há dúvida, por isso que essa é a tônica principal dos 8 princípios, né? É a autonomia dos povos, você não pode intervir na autonomia de outros povos, etc. E, no máximo, depois você vai ter, claro, o respeito aos direitos humanos, né, como um critério de intervenção em outros povos, e o último princípio, que é um dever de assistência, e não um dever igualitarista, não é? Cosmopolita, igualitário. E todos sabem aqui que Rawls foi muito criticado por não defender o igualitarismo nesse plano global. O ponto é, aonde você fundamentaria um igualitarismo do ponto de vista global? Na cabeça de alguns só, na cabeça de alguns liberais, por exemplo, mas não na cabeça de todas as pessoas, ou da maior parte das pessoas que vivem no mundo. Quer dizer, se nós vamos pensar em fazer um acordo, né, com pessoas que têm doutrinas abrangentes diferentes, e aí entrariam doutrinas políticas diferentes, além de religiosas, além de morais, o ponto é exatamente ver aquilo que nos unifica, o que é o nosso consenso. Então, a forma que o Tadeu falou, achei muito interessante, é isso mesmo, nós partimos da história. Usando o termo do equilíbrio reflexivo, eu diria, fazer um equilíbrio reflexivo global. Ao invés de nós pensarmos a justificação de um agente sobre crenças morais, nós podemos pensar, não é, a forma de justificar princípios para nós próprios enquanto cidadãos de uma sociedade planetária. E aí nós teríamos um equilíbrio reflexivo global. Rawls não usou o termo, mas eu coloquei, coloquei na minha apresentação. Acho que ele é claramente hegeliano. Acho que, aproveitando essa questão que você fala da Júlia, né? Apenas é que o Hegel não usa o termo equilíbrio reflexivo, mas ele usa o método holístico, que é uma grande característica do equilíbrio reflexivo. Então, eu não tenho nenhum problema. Se o Tadeu aceitar que o Hegel adotaria o equilíbrio reflexivo, eles estão usando o mesmo método. A questão que ele está colocando aqui, o Daniel, diz respeito ao Hegel, um republicano, né? Aí nós teríamos uma série de problemas, eu acho. Hegel defende uma monarquia constitucional. Só que Hegel não defende, por exemplo, o voto, por exemplo, pro-monarca. A monarquia é hereditária, né? Isso é incompatível com o republicanismo, nesta perspectiva, né? O Hegel não defende o voto direto. Quer dizer, essa história de votar no presidente da República, isso é uma conversa fiada. Aliás, eu acho que tem razão, né? Me desculpe ser um pouco antidemocrata nesse sentido, né? Esse é um populismo meio barato, eu acho. Mas, enfim, mas me perdoem pela afirmação. Se o Hegel diz, não, essa história de votar direto no presidente da República dá no que dá. Pode pegar o exemplo do Brasil, né? Não, vamos fortalecer as instâncias mediadoras, né? Então, a votação se dá na representação política, nas corporações. Ali sim nós exercemos a democracia. Mas ao nível macro, nós vamos defender uma monarquia constitucional, né? E aí, me parece que
o republicanismo teria sérias diferenças com relação a Hegel, penso eu. Né? Mas sim, é muito breve. Obrigado pela pergunta. Ok. Então, chegamos assim ao final de mais uma tarde, né, de trabalho, do evento. As conversas aqui no chat paralelas também estão interessantes. Voltamos logo em breve, né, às 19 horas, a nossa programação continua com a palestra do professor Delamar Volpato Dutra. Mas eu agradeço, então, imensamente pelas palestras dessa tarde, tanto ao professor Tadeu Weber quanto ao professor Denis Coutinho. Muito obrigada pelas excelentes falas. E provavelmente nos encontraremos mais adiante, então. Um bom fim de tarde e um bom início de noite para todo mundo aqui presente. Um abraço. Um abraço. Obrigado a todos. Um abraço, muito obrigado. Obrigado, Tadeu. Obrigado, Denis. Até mais tarde. Até mais tarde.